e dá início a essa reunião especial. Vamos acompanhar. De 23 de março de 2020, dispensa a leitura da ata da reunião anterior e a considera aprovada. A presidência, a partir deste momento, interrompe os trabalhos para a realização do ato de assinatura de documento que formaliza repasse de recursos financeiros referente ao termo de parceria de cooperação técnica entre a Assembleia Legislativa de Minas Gerais e a Universidade Federal de Minas Gerais. A presidência vai suspender a reunião para a chegada em plenário da excelentíssima senhora reitora da Universidade Federal de Minas Gerais, Sandra Regina Goulart Almeida. Estão suspensos os nossos trabalhos. Estão reabertos os nossos trabalhos. Convido a compor a mesa conosco a excelentíssima senhora reitora da Universidade Federal de Minas Gerais, UFMG, Sandra Regina Goulart Almeida. Temos também à mesa o deputado Cássio Soares, líder do Bloco Liberdade e Progresso, e também o líder da minoria, deputado Ulisses Gomes. Desde o início da pandemia causada pelo novo coronavírus, a Assembleia Legislativa destina sua estrutura e recursos para o enfrentamento da Covid-19, tendo como um dos principais parceiros a UFMG. Para o apoio ao desenvolvimento de projetos e ações de pesquisa, inovação e extensão, com vistas ao combate à pandemia de Covid-19, a Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais repassa hoje recursos financeiros referentes à cooperação técnica entre a Assembleia e a UFMG. Registramos e agradecemos a presença remota dos seguintes deputados: deputado Antônio Carlos Arantes, o primeiro vice-presidente, deputado Arley Santiago, nosso terceiro secretário, deputada Ana Paula Siqueira, deputada Andréia de Jesus, deputada Celise Laviola, deputada Ione Pinheiro, deputada Laura Serrano, deputada Leninha, deputada Marília Campos, deputado André Quintão, deputado Betão, deputado Betinho Pinto Coelho, deputado Braulio Brás, deputado Celinho Citrocel, deputado Coronel Henrique, deputado Dalmo Ribeiro Silva, deputado Doutor Paulo, deputado Doutor Wilson Batista, deputado Elismar Prado, deputado Fernando Pacheco, deputado Glaicon Franco, deputado Guilherme da Cunha, deputado Gustavo Santana, deputado Eli Tarquínio, deputado João Magalhães, deputado João Vitor Xavier, deputado Leonídio Bolsas, deputado Luiz Humberto Carneiro, deputado Mauro Tramonte, deputado Noraldino Júnior, deputado Oswaldo Lopes, deputado professor Cleiton, deputado professor Irineu, deputado Raul Belém, deputado Sargento Rodrigues, deputado Sávio Souza Cruz, deputado Tito Torres, deputado Ulisses Gomes, deputado Virgílio Guimarães e deputado Zé Guilherme. Assinaremos agora o documento de repasse de recursos financeiros ao UFMG para o apoio ao desenvolvimento de projetos e ações destinadas ao combate à pandemia de Covid-19, no valor de R$ 1.547.388. Primeira reitora, não pode primeira reitora. A sua palavra, com muita alegria, para a excelentíssima senhora reitora da UFMG, Sandra Regina Goulart Almeida. Boa tarde a todos e a todas.
Eu gostaria, primeiramente, de cumprimentar o nosso presidente, deputado Agostinho Patrus. Cumprimento também o deputado Cássio, o deputado Ulisses, que estão aqui conosco. E cumprimento também todos os outros deputados que nos acompanham nessa cerimônia, que para nós é tão importante e que marca mais uma parceria da Universidade Federal de Minas Gerais com a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Esse é um momento muito especial, nós já temos uma parceria para comemorar os 300 anos de Minas Gerais, não é, deputado? Temos também uma parceria excelente, que foi imprescindível no momento de grandes dificuldades da nossa instituição, que foi em março, quando a pandemia se iniciou e os nossos hospitais não estavam preparados naquele momento, com muita necessidade de EPIs específicos, de muita necessidade de medicamentos. E a Assembleia firmou a parceria conosco e juntos nós fizemos um financiamento coletivo para apoiar o Hospital das Clínicas da UFMG e também o Risoleta, que é gerenciado pela UFMG, assim como a UPA Centro-Sul. Então, fica aqui o meu agradecimento por essa campanha conjunta. E agora nós passamos para mais um momento de parceria com a UFMG. Eu tenho dito que a universidade, ela é uma universidade federal, mas ela está firmemente localizada no estado de Minas Gerais. Ela é um patrimônio de Belo Horizonte, ela é um patrimônio principalmente do Estado de Minas Gerais. E aqui nós cumprimos com o nosso compromisso com o nosso Estado, a nossa relevância de atuar no nosso Estado. E esse repasse, esse acordo de cooperação, ele envolve três ações que são imprescindíveis no combate à Covid-19. A primeira é justamente esse projeto desses protetores faciais, eu estou usando um aqui hoje, que é um protetor produzido na UFMG e que ele está sendo distribuído para os hospitais públicos, para o Hospital das Clínicas, para o Risoleta e vários outros hospitais, e tem tido um papel muito importante desde o início da pandemia. Então, esses recursos serão muito bem-vindos e ajudarão muito no desenvolvimento desse projeto. O outro é um projeto de ventiladores pulmonares, também já em execução, já em andamento, com equipe nossa da Escola de Engenharia e também de outros professores de várias áreas do conhecimento, e que também irá atender os hospitais públicos do nosso Estado. E um terceiro, que também tem um impacto, é um projeto importante da UFMG, de telesaúde, ligado ao Hospital das Clínicas da UFMG e também a Faculdade de Medicina, que é justamente fazer ações no sentido de atender todo o Estado por meio da telemedicina, responder a problemas e dúvidas que são apresentados, formar as pessoas que não podem realmente se deslocar para Belo Horizonte. Então, é um projeto muito importante para todo o Estado de Minas Gerais. É um projeto que é referência para o nosso país e que agora poderá cumprir a sua missão maior, que é de atender o nosso Estado, a nossa cidade, o nosso Estado. Então, esses três projetos têm um papel muito importante no combate à Covid-19, nesse momento tão difícil para todos nós. Então, vai aqui o nosso agradecimento à Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Esse é um movimento importantíssimo. Eu tenho dito sempre que nunca a UFMG teve uma parceria tão profícua, tão intensa com a Casa do Povo, que é a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Então, podem contar com a UFMG sempre que for necessário. Eu gostaria de terminar minha fala apenas com um breve trecho de um artigo que eu escrevi recentemente e foi publicado no Estado de Minas, que é para que servem as universidades. E no final eu digo o seguinte: este é um momento, este é um daqueles momentos críticos que trazem sofrimento para toda uma população, mas que certamente passará. Quando a crise acabar, ficará na memória a capacidade que demonstramos de permanecer de pé, com fé, e de escolher o nosso destino, de sermos altivos. Em 1918, não sei se vocês saberiam disso, ano em que a jovem capital de Minas enfrentou a sua primeira grande crise com a pandemia da gripe espanhola, a nossa Escola de Medicina transformou suas instalações em um hospital provisório com 112 leitos e 9 enfermarias. Os nossos professores à época, os nossos servidores, os estudantes atuaram ali, acolhendo a população mais vulnerável e se mobilizando também para prestar serviços em vários postos de atendimento que tiveram de ser improvisados por toda a cidade de Belo Horizonte.
E hoje não é diferente. Fazemos o que se espera de nós, né, o que se espera de uma universidade federal, para que daqui a 100 anos o povo de Minas Gerais continue a saber que pode contar com a sua universidade, a Universidade Federal de Minas Gerais, qualquer que seja o desafio que teremos pela frente. Muito obrigada, um agradecimento especial ao presidente deputado Agostinho Patrus, que eu digo sempre que ele é também, ele mora no coração da UFMG. Sua mãe foi uma grande referência justamente na Faculdade de Medicina e nós somos sempre gratos ao trabalho, à dedicação dela e o empenho que o senhor tem tido para colaborar com a UFMG. Muito obrigada. Muito obrigado pelas palavras, agradecendo a parceria à reitora da UFMG, Sandra Regina Goulart Almeida. Me permitam também registrar aqui de forma remota as presenças da deputada Rosângela Reis, do deputado Fábio Avelar de Oliveira, do deputado delegado Eli Grilo, do deputado Gustavo Mitre, do deputado Dorgal Andrada, do deputado Coronel Sandro e do deputado Carlos Pimenta. Em primeiro lugar, gostaria de fazer uma comunicação ao plenário, que recebemos com muita tristeza a notícia da morte do ex-reitor da Universidade Federal de Minas Gerais, o professor Tomás Haroldo Mota Santos, baiano da cidade de Jacobina, graduou-se em farmácia pela UFMG, com especialização e doutorado na área da saúde, dedicou sua carreira acadêmica às pesquisas e à formação de novos pesquisadores, publicou inúmeros trabalhos no campo da imunobiologia, seja como coordenador do Instituto de Ciências Biológicas ou também como reitor de extensão e principalmente como reitor da UFMG, professor Tomás, defensor ferrenho da Universidade Pública, deixa um legado inestimável para Minas e para o Brasil. Infunde vida nova, disseram os fundadores da UFMG há 92 anos. Em 7 de setembro de 1927, quando definiram o lema da instituição, que traduz o compromisso inarredável dessa universidade com a renovação e a transformação, ao passo que significa a perpétua inquietude do homem de ciência. A caminho do seu centenário, a UFMG continua fiel ao seu legado histórico, uma herança que se sustenta no indispensável papel da universidade na produção e disseminação de conhecimento de qualidade e excelência. É também um legado de defesa do ensino público, gratuito e diverso, como meio indispensável para a construção de uma sociedade mais democrática, ética e justa. No seu discurso de posse, o primeiro reitor da UFMG, Francisco Mendes Pimentel, ressaltou a vocação da instituição e rejeitou o conhecimento estanque e impenetrável. Em sua oração, destacou uma das mais relevantes vocações da universidade, a autonomia administrativa e didática, não podendo, abro aspas, não podendo ser cúmplice passiva de tiranias, fecho aspas. Parece que o primeiro reitor, Mendes Pimentel, enxergou o futuro de alguma maneira. Quero me utilizar aqui também de uma frase muito importante de Freud, que dizia que a ciência não é uma ilusão, mas seria uma ilusão acreditar que poderemos encontrar noutro lugar o que ela não pode nos dar. Portanto, esta liderança regional e nacional da UFMG nos enche, todos os mineiros, de orgulho, porque sabemos que o ensino, a extensão, a cultura, a pesquisa científica, a geração de patentes, são reconhecidos não só no Brasil, mas também em todos os cantos do mundo. Aproveito aqui para destacar o brilhantismo da atuação da professora Sandra Goulart à frente da reitoria, com a execução de importantes projetos, além da defesa e administração da instituição neste momento tão conturbado e tão crítico. Essa cooperação que estamos ampliando no dia de hoje vai conferir ferramentas para que o efeito desta grave pandemia possam ser atenuados no nosso Estado. É importante ressaltar que os recursos que serão aportados partem dos 77 deputados estaduais, reitora. Foram cada um deles que economizaram 30% das suas verbas indenizatórias para que fosse possível
juntar este valor e transferir esse valor a quem demonstra capacidade técnica, científica, para a execução de importantes, importantes ações, como já foi colocado aqui pela reitora, do desenvolvimento da máscara, o desenvolvimento também de respiradores. Infelizmente, no dia de ontem, recebemos, por forma virtual, tivemos uma reunião com prefeitos municipais e muitos já reclamam da falta de respiradores para atender a sua população. Então, é fundamental também esse desenvolvimento local para que nós possamos, como foi aprendido nesta pandemia, não dependermos único, exclusivamente de outros países na questão tecnológica, na questão da patente, e a UFMG, nesta questão específica das patentes, dá uma demonstração ao Brasil da importância da ciência, de investirmos nos pesquisadores, nos cientistas, para que possamos vencer essas questões econômicas e essas questões do comércio mundial. Além disso, serão realizados pela UFMG teleatendimentos a inúmeras pessoas para dar informação, para sugerir um atendimento médico, para auxiliar nos cuidados, para informar as pessoas. Afinal de contas, para enfrentar também essa pandemia, a informação nos parece fundamentais. Então, os 77 deputados estaduais se sentem muito honrados de cada um ter feito a sua parte nesses primeiros 3 meses já de pandemia e economizados cerca de R$1,5 milhão, que nós temos certeza que serão muito, muito bem utilizados e já estão sendo muito bem utilizados pela UFMG. Afinal de contas, já fizemos o primeiro repasse e vamos caminhar agora para o segundo e o terceiro repasse das 3 parcelas do nosso entendimento. Mas é importante salientar aqui que outro ganho importante desta parceria é que, valendo-se dos estudos técnicos e científicos da UFMG, o Legislativo Estadual pôde referenciar suas sugestões ao Poder Executivo e exercer sua função fiscalizadora das medidas adotadas pelo Poder Público a partir da expertise, do conhecimento da UFMG em várias áreas de conhecimento. Todo esse aparato informativo nos foi crucial para auxiliar nas tomadas de decisão do governo do Estado diante da disseminação desta doença. Portanto, nós só temos muito a agradecer à UFMG por essa importante parceria. Dizer que a Assembleia e seus deputados têm procurado fazer a sua parte. No final do ano passado, ainda sem notícia da pandemia, nós economizamos os 77 deputados estaduais R$46 milhões. Devolvemos esse recurso ao governo do Estado para que ele pudesse ser utilizado na área da saúde. Esta foi a área selecionada por meio da informação de todos os deputados estaduais. Neste ano, modificamos as emendas parlamentares que tinham outros objetos que não a da saúde, para que pudessem ser utilizadas no enfrentamento do coronavírus. E esses recursos de cerca de R$300 milhões já chegam aos hospitais, às prefeituras, às mais diversas instituições no Estado de Minas Gerais, demonstrando que esta casa continua sem parar, trabalhando no dia a dia, mas buscando em conjunto com a UFMG, com o governo do Estado, com as demais instituições, amparar a população. Nos parece ser o mais importante nesse momento cuidar das pessoas, amparar aquelas famílias que têm pessoas doentes. Votamos aqui leis importantes, como do uso da máscara, já há cerca de 2 meses. Votamos também outras legislações relevantes no sentido do atendimento da população, da possibilidade do doente, que mesmo isolado, possa ter contato com as suas famílias, que a família possa ter direito a receber um boletim com a informação da situação do seu doente, porque em muitas cidades o isolamento dos hospitais faz com que as pessoas fiquem sem notícia daqueles que estão acamados, daqueles que estão na UTI. E é assim, continuando de forma direta, de forma ininterrupta, que a Assembleia tem procurado dar a sua imensa contribuição, sejam de deputados de vertentes da direita, da esquerda, do centro,
todos estão unidos nesse momento para amparar a população de Minas Gerais e, sem dúvida alguma, a UFMG é fundamental a nos auxiliar nesse trabalho. Portanto, quero lhe agradecer muito e que a senhora transmita a todos os membros da UFMG o nosso reconhecimento, não só pela atuação, pelo trabalho, pela dedicação diária, mas mais do que nunca, pela importância que tem instituições que formam, que trazem desenvolvimento, que geram patentes, que geram conhecimento no nosso Estado. Muito obrigado. Em nome da Assembleia, quero agradecer muito à UFMG e, especialmente, à reitora Sandra Regina por sua condução. Muito obrigada, presidente. Eu agradeço muito a lembrança do professor Tomás, reitor Tomás da UFMG. A UFMG está de luto essa semana, desde a semana passada, não apenas hoje pela morte do nosso reitor muito querido, mas também pelo desastre que foi o incêndio no Museu de História Natural e Jardim Botânico. Então, como se não bastasse esse momento tão difícil, a UFMG vive um momento de muito luto e eu agradeço a solidariedade de toda a Assembleia Legislativa de Minas Gerais. Muito obrigada. Muito obrigado. A presidência agradece, é honrosa a presença da excelentíssima senhora reitora da Universidade Federal de Minas Gerais, Sandra Regina Goulart Almeida. Vamos suspender os trabalhos por 5 minutos para os cumprimentos finais e, em seguida, passaremos à próxima etapa da reunião. Estão suspensos os nossos trabalhos. E informado aos deputados. Com atraso, nesta semana, nós tivemos um atraso de 40 minutos. Portanto, nós vamos aguardar mais 10 minutos para que seja dado tempo a todos os parlamentares, para que eles conheçam os pareceres, e daqui a 10 minutos, ou seja, passados os 40 minutos após o início regimental da reunião, que seria às 14 horas, nós retornaremos aos nossos trabalhos. Estão suspensos somente o parecer do projeto de lei número 2041, é que não cumpriu o prazo mínimo, portanto, nós vamos aguardar os 40 minutos após as 14 horas para o reinício dos nossos trabalhos. Estão suspensos os nossos trabalhos. Neste momento, o presidente da Assembleia... Deputado Charles Santos, deputada delegada Sheila, deputado doutor Jean Freire, deputado Gil Pereira, deputado João Leite, deputado Léo Portela, deputado Marquinho Lemos, deputado Neilando Pimenta, deputado Zé Reis e também do terceiro vice-presidente desta casa, deputado Alencar da Silveira Júnior. A presidência esclarece aos deputados que o projeto de resolução número 100 de 2020 teve o seu parecer disponibilizado a todos às 9 horas e 45 do dia de hoje, assim como o projeto de lei 1921 de 2020 e também o projeto de lei número 1968 de 2020. Às 11 horas e 16 minutos foram encaminhados o projeto de lei número 1802 de 2015, o projeto de lei número 2004 de 2020 e o projeto de lei número 2033 de 2020. E às 12h41, o projeto de lei número 2041 de 2020. Portanto, aguardamos até às 14h44 para darmos início e retomada dos nossos trabalhos para a votação das matérias. Nos termos do edital de convocação, a presidência vai passar a segunda parte da reunião com a apreciação da matéria constante na pauta. Votação em turno único do projeto de resolução número 102 de 2020 da Mesa da Assembleia, que reconhece o estado de calamidade pública nos municípios de Abre Campo, Alvorada de Minas, Bias Fortes, Bonfinópolis de Minas, Botumirim, Capinópolis, Conceição de Ipanema, Coronel Xavier Chaves, Couto de Magalhães de Minas, Cruzeiro da Fortaleza, Diamantina, Dom Silvério, Entre Rios de Minas, Estrela d'Alva, Felixlândia, Fervedouro, Fortaleza de Minas, Francisco Dumont, Gameleiras, Glaucilândia, Goiabeira, Ibertioga, Iguatama, Itacambira, Itaverava, Itueta, Genipapo de Minas, José Gonçalves de Minas,
Lagoa dos Patos, Leme do Prado, Liberdade, Limeira do Oeste, Lontra, Mercês, Monte Formoso, Montezuma, Paineiras, Paiva, Piau, Pimenta, Presidente Bernardes, Santana do Garambel, Santana do Manhuaçu, São Gonçalo do Pará, São João Batista do Glória, São João da Lagoa, São João das Missões, Cerro, Três Marias, Veríssimo, Virgem da Lapa e Virgínia, em decorrência da pandemia de Covid-19 causada pelo coronavírus. Aferido caráter de urgência pelo Colégio de Líderes, vem o projeto ao plenário para apreciação remota nos termos da deliberação da mesa número 2737 de 2020. Nos termos do artigo 3º da mesma deliberação, a presidência designa relator da matéria o deputado Cássio Soares e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra o relator, deputado Cássio Soares. Parecer de plenário para turno único do projeto de resolução número 102/2020, por meio dos ofícios 409 a 460, todos do ano de 2020, os prefeitos dos municípios de Abricampo, Alvorada de Minas, Bias Fortes, Bonfinópolis de Minas, Botumirim, Capinópolis, Conceição de Ipanema, Coronel Xavier Chaves, Couto de Magalhães de Minas, Cruzeiro da Fortaleza, Diamantina, Dom Silvério, Entre Rios de Minas, Estrela d'Alva, Felislândia, Fervedouro, Fortaleza de Minas, Francisco Dumont, Gameleiras, Glaucilândia, Goiabeira, Ibertioga, Iguatama, Itacambira, Itaverava, Itueta, Genipapo de Minas, José Gonçalves de Minas, Lagoa dos Patos, Leme do Prado, Liberdade, Limeira do Oeste, Lontra, Mercês, Monte Formoso, Montezuma, Paineiras, Paiva, Piau, Pimenta, Presidente Bernardes, Santana do Garambel, Santana do Manhuaçu, São Gonçalo do Pará, São João Batista do Glória, São João da Lagoa, São João das Missões, Cerro, Três Marias, Veríssimo, Virgem da Lapa e Virgínia, submeteram à apreciação deste Parlamento para fins do disposto no artigo 65 da Lei Complementar Federal nº 101, de 4 de maio de 2000, atos normativos que declaram estado de calamidade pública nos respectivos municípios em razão da pandemia de Covid-19 causada pelo coronavírus. Distribuída a matéria à mesa da Assembleia para parecer, esta concluiu pelo reconhecimento do estado de calamidade pública nos referidos municípios por meio do projeto de resolução em epígrafe, publicado no Diário do Legislativo de 17 de junho de 2020, e reconhecido seu caráter urgente nos termos do item 2.1 do Acordo de Líderes, aprovado por decisão da mesa de 20 de março de 2020, foi o projeto de resolução incluído na ordem do dia para apreciação em turno único. O presidente desta Casa Legislativa, deputado Agostinho Patrus, designou este relator para, no prazo de 24 horas, emitir parecer no plenário sobre a proposição e respectivas emendas nos termos do artigo 3º da deliberação da mesa número 2737, de 23 de março de 2020. Os atos normativos municipais que declaram estado de calamidade pública nos municípios referidos anteriormente foram submetidos à apreciação da Assembleia. Após parecer da mesa da Assembleia, que concluiu pelo reconhecimento do estado de calamidade pública nos municípios mencionados, cabe agora emitir parecer sobre o projeto de resolução apresentado com esse fim. Inicialmente, observamos que o projeto de resolução é um instrumento legislativo adequado para, conforme o artigo 194 do Regimento Interno desta Casa, regular matéria de competência privativa do disposto no artigo 65 da Lei de Responsabilidade Fiscal. Segundo tal dispositivo, enquanto perdurar a situação de calamidade, serão suspensas a contagem dos prazos e as disposições referentes à recondução A, da despesa total com pessoal aos limites percentuais da receita corrente líquida estabelecida na Lei de Responsabilidade Fiscal para cada poder ou órgão, artigos 23 e 70. B, da dívida consolidada aos seus limites, artigo 31. Além disso, o município será dispensado do atingimento dos resultados fiscais e da limitação de empenho prevista no artigo 9º da Lei de Responsabilidade Fiscal. Trata-se de medida necessária em face do cenário instaurado pela pandemia do coronavírus, Covid-19, já que seus impactos transcendem a saúde pública e afetam a vida de toda a sociedade.
Nesse contexto, em vista do panorama mundial, constatamos que há razões suficientes para o reconhecimento da pandemia do coronavírus como uma situação anormal passível de enquadramento no estado de calamidade pública. É imperativo destacar que o Congresso Nacional, por meio do Decreto Legislativo número 6, de 20 de março de 2020, já reconheceu em âmbito federal a situação da pandemia como calamidade pública, bem como esta Assembleia Legislativa reconheceu, por meio da Resolução número 5.529, de 31 de março de 2020, a situação de calamidade na esfera estadual, ratificando o decreto do governador. Assim, pelas circunstâncias fáticas em que esses municípios se encontram, tanto no que tange à saúde pública, quanto no que diz respeito aos aspectos econômicos e sociais, configurando-se segundo os termos do artigo 2º, inciso 4º do Decreto Federal número 7.257, de 2010, como uma situação anormal capaz de causar danos e prejuízos que implicam o comprometimento substancial da capacidade de resposta do poder público municipal. Afigura-nos como indispensável o reconhecimento da situação de calamidade pública, viabilizando os poderes executivos locais alocarem maior volume de recursos para o enfrentamento da situação. Sendo assim, senhor presidente, nobres colegas, a conclusão, diante do exposto, é pela aprovação do projeto de resolução número 102/2020, em turno único, na forma apresentada. É o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Votação em turno único do projeto de lei número 1802, de 2015, do deputado João Vitor Xavier, que dispõe sobre a política de apoio à adoção do teletrabalho. A Comissão de Justiça concluiu pela constitucionalidade do projeto na forma do substitutivo número 1 que apresentou. Aferido o caráter de urgência pelo Colégio de Líderes, o projeto passou a tramitar em turno único e vem ao plenário para apreciação remota nos termos da deliberação da mesa número 2737/2020. Nos termos do artigo 3º da mesma deliberação, a presidência designa relator da matéria, o deputado Ulisses Gomes, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra, o relator, deputado Ulisses Gomes. Resultante do desarquivamento do projeto de lei 5.515/2014 e o projeto de lei em análise, de autoria do deputado João Vitor Xavier, dispõe sobre a política de apoio à adoção do teletrabalho em Minas Gerais. De acordo, senhor presidente, com o artigo 173, parágrafo 2º do Regimento Interno, o projeto de lei número 5.005, de 2018, de autoria do deputado Antônio Jorge, e desarquivado pelo deputado Sargento Rodrigues, e o projeto de lei 2044/2020, de autoria do deputado Gustavo Mitre, foram anexados à proposição em análise por semelhança do objeto. A proposição em análise dispõe sobre a adoção do teletrabalho em Minas Gerais. Para tanto, apresenta conceito e estabelece objetivos e diretrizes e confere ao governo do Estado a possibilidade de implementação do teletrabalho no âmbito da administração pública estadual. Ressalta-se que neste momento de enfrentamento à pandemia Covid-19, em que o isolamento social se constitui na principal medida para conter o avanço da doença, a adoção do trabalho remoto se apresenta não apenas como possibilidade, mas como também necessidade, na medida em que contribui efetivamente para a diminuição da circulação de pessoas. É crescente o número de trabalhadores que realizam a sua atividade laboral à distância. No Brasil, as práticas de teletrabalho foram adotadas em várias empresas do setor privado. No âmbito da administração pública, diversos órgãos públicos também já aderiram a essa medida, visando aumentar a produtividade, atender ao princípio da eficiência e até mesmo contribuir para melhorar a mobilidade urbana. A adoção do teletrabalho no serviço público deverá se pautar por critérios mais objetivos de produtividade relativos à atividade de cada órgão do Estado, sempre respeitando a ordem jurídica, especialmente os princípios que regem a administração pública. Do ponto de vista do mérito, o teletrabalho é reconhecidamente uma forma de exercício da atividade laboral que traz vantagens para empregados, empresas e setor público. Essa modalidade de trabalho melhora a qualidade de vida dos trabalhadores, traz flexibilidade e autonomia para o planejamento do tempo de trabalho, permite maior tempo com a família e promove a inclusão social das pessoas com deficiência, além de redução de custos de deslocamento e de acidentes de percurso. Para as empresas e órgãos públicos,
a redução dos custos operacionais e também ganhos de produtividade. Há ainda vantagens para o seu ambiente, vantagens para o meio ambiente e também em razão da diminuição do trânsito de veículos automotivos e da consequente diminuição de emissão de poluentes. Especialmente, senhor presidente, no âmbito da administração pública, o teletrabalho não pode comprometer a continuidade da prestação de serviços públicos, numa comparação àquilo que citamos anteriormente relativos ao serviço propriamente de teletrabalho do setor privado. Por isso, é importante discernir quais setores podem adotar essa modalidade de trabalho e quais os limites de sua adoção. Como já foi mencionado, essa é uma avaliação que caberá a cada órgão, em cada um dos poderes. Em relação à constitucionalidade e à legalidade do projeto em análise, a Comissão de Constituição e Justiça não vislumbrou óbices para que impeçam a tramitação da matéria, uma vez que esta prescreve apenas regras gerais, princípios e diretrizes que nortearão a implementação do teletrabalho no serviço público estadual. Entendeu, contudo, ser necessário, esta comissão, promover alterações para adequá-lo à técnica legislativa e apresentou o substitutivo número 1 com essa finalidade. Pelo exposto, considerando a viabilidade jurídica e os méritos da proposição, somos a favor de sua aprovação. Entretanto, sugerimos alterações no texto original apresentado que não foram propostos no substitutivo número 1 apresentado pela CCJ, com vistas a aperfeiçoar o seu conteúdo, tais como restringir o seu escopo ao âmbito do serviço público do Estado, aprimorar a definição de teletrabalho, incluir diretrizes e critérios para sua adoção, a fim de preservar o caráter continuado da prestação do serviço público. Com essa finalidade, apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 2. Para a construção do substitutivo número 2, foram ouvidos os demais poderes, Ministério Público, Tribunal de Contas e Defensoria Pública do Estado, sendo incorporados as sugestões apresentadas. Recebemos também contribuições do deputado João Leite, que propõe a especificação das normas de execução do teletrabalho. A deputada Marília Campos, por sua vez, sugere a inclusão de comando que autoriza o fornecimento de equipamento e infraestrutura necessária ao teletrabalho, bem como de procedimentos de indenização e reembolso ao servidor. Já as contribuições encaminhadas pela deputada Beatriz Cerqueira visam alterar a redação de vários comandos da proposição, a fim de torná-lo mais claros e abrangentes, e acrescentar outros comandos para melhorar e delimitar o alcance da norma. Conforme preceitua o artigo 173, parágrafo 3º do artigo do Regimento Interno, este relator deve se manifestar também sobre os projetos anexados. Como os objetivos das proposições anexadas são semelhantes ao projeto em análise, as considerações deste parecer se aplicam também a todas elas. O projeto de lei 5005, de autoria do deputado Antônio Jorge, que foi então desarquivado pelo deputado Sargento Rodrigues, visa autorizar o Estado a implementar o sistema de escritório remoto no âmbito do serviço público estadual. Por fim, o projeto 2044-2020, do deputado Gustavo Mitre, visa instituir o teletrabalho no serviço público estadual, estabelecendo conceito de teletrabalho e diretrizes para sua implementação, tal como abordados, então, no substitutivo número 2, que segue. Diante do exposto, senhor presidente, somos pela aprovação do projeto de lei 1802, na forma do substitutivo número 1, a seguir apresentado. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes. Votação em turno único do projeto de lei número 1921 de 2020 do deputado Dr. Paulo, que dispõe sobre o teletrabalho dos representantes legais dos alunos da educação infantil e da educação básica durante a pandemia de Covid-19. Aferido o caráter de urgência pelo Colégio de Líderes,
o projeto passou a tramitar em turno único e vem ao plenário para apreciação remota nos termos da deliberação da mesa de número 2737 de 2020. Nos termos do artigo 3º da mesma deliberação, a presidência designa relator da matéria, o deputado Cássio Soares, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra o relator, deputado Cássio Soares. Parecer de plenário para turno único do projeto de lei número 1921 de 2020, de autoria do deputado Dr. Paulo. O projeto de lei em análise dispõe sobre o teletrabalho dos representantes legais das crianças da educação infantil e da educação básica durante a pandemia do Covid-19 coronavírus. Publicado no Diário do Legislativo em 6 de maio de 2020, o projeto foi considerado de caráter urgente nos termos do item 2.1 do Acordo de Líderes aprovado por decisão da mesa de 20 de março de 2020. De acordo com o artigo 173, parágrafo 2º do Regimento Interno, o projeto de lei número 2021 de 2020, de autoria da deputada Ana Paula Siqueira, foi anexado à proposição em análise por semelhança de objeto, cabendo-nos, nos termos do parágrafo 3º do mesmo artigo, examiná-lo também neste parecer. A proposição em análise estabelece, em síntese, que os representantes legais das crianças da educação infantil e da educação básica poderão fazer a opção pelo teletrabalho enquanto durar a pandemia da Covid-19, reconhecida pela Resolução número 5.529, de 25 de março de 2020. Entendemos que a matéria se insere no domínio da competência legislativa estadual, em razão da competência comum da União, dos Estados e dos municípios para cuidar da saúde, nos termos do artigo 23, inciso 2º da Constituição da República. Neste momento de enfrentamento da pandemia da Covid-19, em que o isolamento social se constitui na principal medida para conter o avanço da doença, a adoção do trabalho remoto por parte dos responsáveis legais de criança em idade escolar constitui uma medida de saúde pública, haja vista que as escolas e creches de todo o Estado estão com as atividades presenciais suspensas em virtude do alto risco de contaminação pelo coronavírus causador da Covid-19. Em situações normais, algumas mães e pais poderiam ainda contar com a ajuda dos avós para ficarem com seus filhos, enquanto trabalham presencialmente. No contexto desta pandemia, no entanto, muitos desses avós se encontram no grupo de risco para a doença, seja pela idade avançada, seja pela presença de doenças crônicas, e devem, segundo orientações da Organização Mundial de Saúde e do Ministério da Saúde, permanecer em isolamento. Quanto aos aspectos jurídico-constitucionais, observamos que a proposição na forma apresentada interfere em matéria sob a reserva de administração, bem como de competência da União, demandando, portanto, alterações. Dessa forma, apresentamos o substitutivo número 1 para limitar a abrangência da proposição ao âmbito do serviço público estadual, promovendo alteração na Lei número 23.631, de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19 causada por coronavírus, para inserir diretriz com o objetivo de que seja priorizado durante o período da pandemia, o trabalho remoto dos servidores e empregados públicos estaduais com filho ou dependente em idade escolar ou inferior. O substitutivo número 1 também incorpora a sugestão do Bloco Sul Minas Gerais, para acrescentar na referida diretriz os servidores e empregados públicos incluídos em grupos de risco. As considerações ora expendidas são válidas também para o projeto de lei número 2021 de 2020, de autoria da deputada Ana Paula Siqueira, cujo objeto é semelhante ao da proposição em exame. Sendo assim, senhor presidente, pelo exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 1921 na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Altera o artigo 4º da lei número 23.631, de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19 causada por coronavírus. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º. Ficam acrescentados ao artigo 4º da Lei nº 23.631, de 2 de abril de 2020, os seguintes parágrafos, 3º e 4º. 3º. Na adoção do trabalho remoto a que se refere o inciso 4º do CAPT, terá prioridade, além do grupo de risco,
o servidor ou empregado público que tenha filho ou dependente legal em idade escolar ou inferior, enquanto perdurar a suspensão das atividades presenciais em creches e escolas públicas e privadas no Estado. Quarto, a prioridade de que trata o parágrafo terceiro será aplicável a apenas um dos pais ou responsáveis legais nos casos em que ambos sejam servidores ou empregados públicos. Artigo 2º, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Este é o nosso parecer, senhor presidente e demais colegas. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Passamos em votação em turno único do projeto de lei número 1968 de 2020 do deputado Ulisses Gomes, que dispõe sobre o prazo de validade de laudo e de perícia médica que atesta o transtorno do espectro autista no Estado. Aferido caráter de urgência pelo Colégio de Líderes, o projeto passou a tramitar em turno único e vem ao plenário para apreciação remota, nos termos da deliberação da mesa número 2737/2020. Nos termos do artigo 3º da mesma deliberação, a presidência designa relator da matéria, o deputado Cássio Soares. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, deputado Cássio Soares. Parecer de plenário para turno único do projeto de lei número 1968 de 2020, de autoria do deputado Ulisses Gomes. O projeto de lei em epígrafe dispõe sobre o prazo de validade de laudo e perícia médica que atestam o transtorno do espectro autista, TEA, no âmbito do Estado de Minas Gerais. Publicado no Diário do Legislativo de 21 de maio de 2020, o projeto foi considerado de caráter urgente nos termos do item 2.1 do Acordo de Líderes aprovado por decisão da mesa de 20 de março de 2020. Incluído o projeto na ordem do dia para deliberação em turno único, o presidente da Assembleia designou este relator para emitir parecer sobre a proposição e as respectivas emendas nos termos do artigo 3º da deliberação da mesa número 2737, de 23 de março de 2020. A proposição em análise visa determinar que os laudos e perícias médicas que atestam o transtorno do espectro do autismo, emitidos por médicos do setor público ou privado, tenham, no Estado, validade de 60 meses a contar da data de sua expedição. Cumpre considerar que as dificuldades para a obtenção do laudo se agravam em contextos como o da atual pandemia de Covid-19, em razão da necessidade de distanciamento social e da sobrecarga dos serviços de saúde com o atendimento às pessoas infectadas. Justifica-se, portanto, a relevância e a urgência do projeto em comento. Quanto à legislação relativa às pessoas com TEA, destacamos a Lei Federal nº 12.764, de 2012, que institui a Política Nacional de Proteção dos Direitos da Pessoa com Transtorno do Espectro do Autismo e representou um grande marco para a consolidação e a visibilidade dos seus direitos. Entre suas disposições, a lei determina que aqueles com TEA sejam considerados pessoas com deficiência para todos os efeitos legais, garantindo a eles, portanto, todos os benefícios previstos para as pessoas com deficiência. A norma foi alterada recentemente pela Lei Federal nº 13.977, de 2020, que criou a Carteira de Identificação da Pessoa com Transtorno do Espectro Autista, com vistas a lhe garantir atenção integral, pronto atendimento e prioridade no atendimento e no acesso aos serviços públicos e privados. No que diz respeito aos aspectos jurídicos constitucionais, deve-se reconhecer que o tema diz respeito à proteção e à integração social das pessoas com deficiência, razão pela qual, nos termos do artigo 24, inciso 14º da Constituição da República, o Estado encontra-se legitimado para legislar concorrentemente com a União e o Distrito Federal. A concessão de um prazo de validade mais perene para os laudos médicos que atestam o TEA, desde que atendidos os demais requisitos legais, confere maior estabilidade aos benefícios a que essas pessoas têm direito e, por outro lado, poupa o beneficiário de passar por inúmeros exames e reavaliações para comprovar a sua condição. Nessa linha, a Coordenação de Atenção à Saúde da Pessoa com Deficiência da Secretaria de Estado de Saúde emitiu a nota técnica número 17 de 2020, manifestando-se favoravelmente ao projeto de lei em análise com sugestão de alteração. Contudo, para não incorrer em vício de inconstitucionalidade,
A proposta deve se limitar ao âmbito dos benefícios previstos na legislação estadual, razão pela qual apresentamos ao final deste parecer o substitutivo número 1, que incorpora sugestões apresentadas pelos deputados João Leite e João Vitor Xavier e promove ajustes de técnica legislativa. Diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 1968 de 2020, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 dispõe sobre o prazo de validade do laudo médico pericial que atesta o transtorno do espectro do autismo, para fins que especificam. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, o laudo médico pericial que ateste transtorno do espectro do autismo para fins de obtenção de benefícios destinados à pessoa com TEA, previstos na legislação do Estado, passa a ter validade por prazo indeterminado. Parágrafo 1º. O laudo de que trata esta lei poderá ser emitido por profissional da rede de saúde pública ou privada, observados os demais requisitos para sua emissão estabelecidos na legislação pertinente. Parágrafo 2º. O laudo de que trata esta lei poderá ser apresentado às autoridades competentes por meio de cópias simples, desde que acompanhada do seu original, observando o disposto na Lei Federal nº 13.726, de 8 de outubro de 2018. Parágrafo 3º. A apresentação do laudo de que trata esta lei não exclui o cumprimento dos demais requisitos para obtenção dos benefícios a que se refere o CAPT. Artigo 2º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. É o parecer, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Votação em turno único do projeto de lei número 2004 de 2020 da deputada Marília Campos, que dispõe sobre a informação, o apoio e acolhimento de gestantes e parturientes durante endemias, epidemias ou pandemias. Aferido o caráter de urgência pelo Colégio de Líderes, o projeto passou a tramitar em turno único e vem ao plenário para apreciação remota nos termos da deliberação da mesa número 2737 de 2020. Nos termos do artigo 3º da mesma deliberação, a presidência designa relator da matéria, o deputado Ulisses Gomes. Indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, presidente. Com a palavra, o relator, deputado Ulisses Gomes. De autoria da deputada Marília Campos, Projeto de Lei 2004-2020 dispõe sobre a informação, o apoio e o acolhimento de gestantes e parturientes. Desculpa. O apoio e acolhimento de gestantes e parturientes durante endemias, epidemias e pandemias. O projeto de lei em análise tem por objetivo instituir o serviço virtual de informação, apoio e acolhimento a gestantes e parturientes durante endemias, epidemias ou pandemias, com informações referentes ao pré-natal e pós-parto. Segundo a autora do projeto, esse serviço ajudaria a proteger a saúde das gestantes durante a pandemia do Covid-19, além de amenizar a sobrecarga das unidades e dos profissionais de saúde nesse período. Apesar de não haver, até o momento, confirmação científica de que ocorra transmissão vertical do Covid-19, ou mesmo risco de teratogênese, o medo e a ansiedade diante de uma possível contaminação por Covid-19 e as diversas orientações de isolamento social têm levantado dúvidas em muitas gestantes sobre a continuidade presencial das consultas de pré-natal. Diante desse cenário de incertezas, a Secretaria de Estado de Saúde divulgou, por meio de nota técnica de Minas Gerais, do Covid-19, a nota número 19-2020, de 1º de abril de 2020, uma série de orientações ao atendimento de gestantes no cenário de enfrentamento da doença do coronavírus. O Ministério da Saúde, por meio da portaria número 467, de 20 de março de 2020, dispõe sobre as ações de telemedicina em caráter excepcional e temporário durante a pandemia Covid-19. Segundo a mencionada portaria, as ações de telemedicina e de interação à distância podem complementar e contemplar o atendimento pré-clínico de... Está difícil. Desculpa, senhor presidente. Segundo, então, essa mencionada portaria, as ações de telemedicina e interação à distância podem complementar e contemplar
o atendimento pré-clínico de suporte assistencial de consulta, monitoramento e diagnóstico por meio de tecnologia de informação e comunicação no âmbito do SUS, bem como a saúde complementar e privada. De acordo com a Associação de Ginecologistas e Obstetras de Minas Gerais, durante a pandemia do Covid-19, algumas orientações de pré-natal podem ser feitas à distância, mas tais orientações não substituem as consultas presenciais. No contexto da pandemia, a medida proposta no projeto de lei em exame é relevante e urgente, especialmente diante da necessidade de se adotarem medidas para conter a proliferação da doença e baixar a curva de propagação. Considerando, então, a necessidade de consolidar a produção legislativa e trazer mais organização jurídico no arcabouço jurídico do Estado, entendemos que as determinações contidas no projeto em exame devem ser inseridas na Lei número 23.631 de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de coronavírus, Covid-19, causada por conta da pandemia. Quanto aos aspectos jurídicos constitucionais, cabe destacar que a competência para legislar sobre a matéria de direito à saúde, constante na Constituição da República, no artigo 24, é concorrente entre Estados, municípios e União, de forma que não há impedimentos para a tramitação deste projeto. Além disso, não obstante ao disposto da Emenda Constitucional Federal número 106, de 7 de maio de 2020, que institui o regime extraordinário fiscal, financeiro e de contratações para o enfrentamento à calamidade pública nacional decorrente da pandemia, cabe observar que, na forma de diretriz, a medida proposta não causa aumento de despesa. Pode-se argumentar que tal diretriz já estaria abrangida na referida Lei 23.631, no seu artigo 3º, inciso 9º, que estabelece o direito da população ao acesso a serviços e às ações de saúde na modalidade virtual, observada a regulamentação profissional das categorias de saúde envolvidas. Mas consideramos legítima a especificação proposta, pelo que apresentamos ao final deste parecer, no substitutivo número 1, a proposição em análise. O substitutivo número 1 incorpora a sugestão da própria deputada Marília Campos, que visa vincular o serviço remoto de acolhimento e aconselhamento para gestantes ao Programa de Saúde Digital de Minas Gerais, Covid-19, do nosso Estado. Apesar de a ampliação do programa do governo ser matéria sujeita à reserva da administração de competência do Poder Executivo, entendemos ser possível o aproveitamento desta ideia proposta na forma de diretriz, por meio de um incentivo de uso de plataformas virtuais e de telemedicina para garantir a gestantes e demais usuários o acesso aos serviços e ações de saúde. Acreditamos que, assim, podemos contribuir para a proteção de saúde das gestantes durante a pandemia de Covid-19. Durante sua tramitação, o projeto recebeu ainda sugestão do deputado Mauro Tramonte, com o intuito de realizar vacinação e consultas pré-natal em domicílio para gestantes portadoras de doenças crônicas do grupo de risco do Covid-19. Cumpro informar, no entanto, que realizar em domicílio o cuidado integral à saúde da população, quando necessário, é atribuição comum a todos os membros das equipes que atuam na atenção básica, conforme a portaria de consolidação número 2, de 28 de setembro de 2017. Conclui-se, portanto, que as unidades básicas de saúde, que são as responsáveis pela vacinação da população e das consultas de pré-natal, na maioria dos casos, já podem realizar tais ações em domicílio, conforme planejamento da própria unidade do município que faz essa gestão. Diante do exposto, senhor presidente, somos pela aprovação do projeto de lei 2004 de 2020, na forma do substitutivo número 1 apresentado. No substitutivo número 1, altera a lei número 23.631, de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas de enfrentamento ao estado de calamidade pública decorrente da pandemia. Artigo 1º, o inciso 9º do caput do artigo 3º da Lei 23.631 passa a vigorar com a seguinte redação. Inciso 9º, o uso de plataformas virtuais de telemedicina para garantir a gestantes
e demais usuários de acesso aos serviços e ações de saúde, observadas a regulamentação profissional das categorias de saúde envolvidas e as normas do Ministério da Saúde. Fica assim, fica acrescentado à Lei 23.631/2020 o seguinte artigo 6º, inciso B. As unidades de saúde públicas e privadas que realizem consultas pré-natal disponibilizarão, quando possível e quando não houver contraindicação médica, serviço remoto de acolhimento e aconselhamento a gestantes, observadas as recomendações do Ministério da Saúde. Somos pela aprovação do projeto, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes. Passamos à votação em turno único do projeto de lei número 2033/2020, da deputada delegada Sheila, que autoriza o Poder Executivo a conceder auxílio financeiro emergencial aos motoristas de transporte escolar, motoristas de transporte escolar auxiliar e monitores de transporte escolar, enquanto perdurar a suspensão das aulas presenciais nas escolas do Estado. Aferido o caráter de urgência pelo Colégio de Líderes, o projeto passou a tramitar em turno único e vem ao plenário para apreciação remota nos termos da deliberação da mesa número 2737/2020. Nos termos do artigo 3º da mesma deliberação, a presidência designa relator da matéria, o deputado Ulisses Gomes, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Sim, senhor presidente. Com a palavra o relator, deputado Ulisses Gomes. De autoria da deputada delegada Sheila, o projeto de lei em epígrafe autoriza o Poder Executivo Estadual a conceder auxílio financeiro emergencial aos motoristas de transporte escolar, motoristas de transporte escolar auxiliar e monitores de transporte escolar, enquanto perdurar a suspensão das aulas presenciais nas escolas do Estado de Minas Gerais. De acordo com o artigo 173, parágrafo 2º do Regimento Interno, os projetos de leis 2034/2020, de autoria do deputado Zé Reis, 2039, de autoria do deputado Raul Belém, e 2042, do deputado Nouraldino Júnior, foram anexados à proposição em análise por semelhança de objeto. Com isolamento social e a interrupção das aulas nas escolas públicas e privadas do nosso Estado, medidas adotadas para fins de prevenção à pandemia de Covid-19, provocada pelo coronavírus, o serviço de transporte escolar ficou paralisado. Sabemos que tais profissionais trabalham, em geral, por sua conta e risco e sentem, agora, a insegurança quanto ao seu futuro, além da notória dificuldade para honrar seus compromissos financeiros. Torna-se fundamental a adoção de providências que visam fornecer proteção emergencial a essas pessoas no curso desta pandemia. Vigora no nosso Estado, a Lei número 23.631, de 2 de abril de 2020, que dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública decorrente da pandemia causada pelo Covid-19, de autoria de vários deputados. Tal proposta legal é de garantia, relevância, que garante relevância no âmbito estadual, uma vez que estabelece várias diretrizes a serem observadas pelo Estado e por toda a sociedade durante a vigência do estado de calamidade pública decorrente da pandemia Covid-19. O artigo 12 desta lei prevê diretriz para concessão de renda mínima emergencial e temporária com vistas a garantir as condições de sobrevivência, segurança alimentar e higiene necessárias à prevenção do Covid-19 para vários públicos. Em observância ao princípio da consolidação das leis e com a finalidade de organizar o arcabouço jurídico do Estado, é perfeitamente possível inserir o comando do projeto em estudo na mencionada lei, de modo que os motoristas de transporte escolar façam parte do público que poderá se beneficiar de renda mínima emergencial a ser estabelecida em medidas administrativas futuras. Considerando, pois, a viabilidade jurídica de se estabelecer diretriz para a ação governamental e o contexto meritório da proposição, manifestamos por sua aprovação e com vistas a incluir o comando do projeto de lei mencionado e também a sanar os vícios de inconstitucionalidade, apresentamos, afinal, o substitutivo número 1. Recebemos contribuições dos deputados Celinho do Sintrocel e Mauro Tramonte para aperfeiçoar a matéria, estando parte das suas sugestões alinhada ao substitutivo apresentado, especificamente no que se refere à garantia de auxílio financeiro
para fazer frente às necessidades de alimentação e à delimitação do escopo da norma para os prestadores de serviço de transporte escolar. Tal substitutivo ainda haverá de complementar a intenção contida nos projetos de lei 2034, 2039 e 2042, aos quais se aplicam as considerações anteriores expedidas, dada a semelhança da matéria apresentada, então, pelos autores desses projetos anexados, deputado Zé Reis, deputado Raul Belém e deputado Noraldino Júnior. O projeto de lei 2034, de autoria do deputado Zé Reis, visa atribuir ao Estado o dever de garantir os pagamentos decorrentes de contratos de prestação de serviço de transporte escolar a título de auxílio extraordinário, durante o período em que perdurar o estado de calamidade pública decretado em decorrência da pandemia Covid-19, incluindo nesta garantia os casos de transporte escolar previsto na Lei 21.777, de 29 de setembro de 2015. O projeto de lei 2039, de autoria do deputado Raul Belém, seguindo a linha a ser adotada no substitutivo que apresentamos, visa inserir a linha do inciso 1 do artigo 12 da lei referida 23.631, de abril de 2020, que trata da pandemia Covid-19, a fim de que os prestadores de serviço de transporte escolar, remunerados pelo Programa Estadual de Transporte Escolar, sejam beneficiários das diretrizes de proteção social trazidas pela lei. Finalmente, o projeto de lei 2042, do deputado Noraldino Júnior, beneficia os prestadores de serviços da rede estadual de ensino. Diante do exposto, senhor presidente, somos pela aprovação do projeto de lei 2033, na forma do substitutivo número 1 que apresentamos. Fica acrescentado o inciso 1 do artigo 12 da lei 23.631, de 2 de abril de 2020, a seguinte alínea K. Prestadores de serviços que realizem transporte escolar de alunos de instituições de ensino públicas e privadas, conforme apresentado pelo autor. Somos pela aprovação do projeto, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes. Votação em turno único do projeto de lei número 2041, de 2020, da deputada Celise Laviola, que veda a comercialização ou distribuição gratuita do Estado de álcool utilizado para fins de saneamento ou de medicamento em embalagens em que não constem alertas e recomendações de segurança quanto ao perigo de queimaduras e outros danos à saúde. Aferido o caráter de urgência pelo Colégio de Líderes, o projeto passou a tramitar em turno único e vem ao plenário para apreciação remota nos termos da deliberação da mesa número 2737, de 2020. Nos termos do artigo 3º da mesma deliberação, a presidência designa relator da matéria, o deputado Cássio Soares, e indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra o relator, deputado Cássio Soares. De autoria da deputada Celise Laviola, o projeto de lei em análise, de número 2041 de 2020, veda a comercialização ou distribuição gratuita no Estado de álcool utilizado para fins de saneamento ou medicamento em embalagens em que não constem alertas e recomendações de segurança quanto ao perigo de queimaduras e outros danos à saúde. A proposição visa proibir que o gel alcoólico antisséptico e a preparação alcoólica para higienização das mãos sejam comercializados ou distribuídos gratuitamente em embalagens sem advertências sobre os riscos de queimaduras e danos à saúde provocados pelo uso indevido. A autora do projeto alega que muitas pessoas estão usando o álcool em gel várias vezes ao dia para evitar a contaminação pelo coronavírus, mas podem não ser informadas de que a substância é inflamável, especialmente quando usam produtos manipulados. Em relação aos aspectos jurídicos constitucionais, a proposição não encontra empecilhos à sua tramitação. Sob o aspecto formal, a matéria está de acordo com o disposto no inciso 12º do artigo 24 da Constituição da República, inserindo-se no campo da competência legislativa concorrente, estando os Estados, portanto, autorizados a legislar sobre proteção e defesa da saúde. Além disso, infere-se que a proposta permeia a matéria de produção e consumo, também contemplada na esfera da competência concorrente. Sob a perspectiva jurídico-material, a medida proposta garante a realização
da integralidade dos atributos do direito fundamental à vida, capte do artigo 5º da Constituição da República, contabilizando-se com o comando do artigo 196 da Constituição da República, segundo o qual a saúde é direito de todos e dever do Estado, garantindo mediante políticas sociais e econômicas que visem a redução do risco de doença e de outros agravos e ao acesso universal e igualitário às ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação. Com relação aos aspectos atinentes à proteção da saúde, o álcool é um dos principais agentes de queimaduras por chamas no país. Em vista do elevado número de acidentes ocasionados pelo uso de álcool líquido, a Anvisa editou a RDC número 46 de 2002, que restringiu a venda do álcool em concentrações superiores a 54% à forma em gel para o consumidor geral. Além disso, estipulou informações que devem constar dos rótulos nas embalagens de álcool etílico, incluindo advertências toxicológicas e recomendações relativas à segurança e primeiros socorros. No âmbito do Estado, a Lei nº 19.487, de 2011, obriga os estabelecimentos que comercializem álcool líquido a fixar cartaz com advertência sobre os acidentes que o produto deve provocar. Considerando o exposto, entendemos que a finalidade da proposta em exame é meritória e manifestamos, por sua aprovação, acrescentamos ainda que recebemos contribuições do deputado Mauro Tramonte para aprimorá-la e, com o objetivo de adequá-la à técnica legislativa, apresentamos ao final o parecer, o substitutivo número 1. Diante do exposto, somos pela aprovação do projeto de lei número 2041 de 2020, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1 dispõe sobre a comercialização e a distribuição de álcool em gel no Estado. Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, a comercialização e a distribuição gratuita de álcool em gel no Estado obedecerão às condições previstas nas normas técnicas pertinentes. Artigo 2º, durante a vigência do estado de calamidade pública decorrente da pandemia de Covid-19, declarado pelo decreto número 47.891, de 20 de março de 2020, serão permitidas a comercialização e a distribuição gratuita de álcool em gel em embalagem que não tenham sido diretamente impressos os alertas de segurança previstos nas normas a que se refere o artigo 1º, desde que nela constem, de forma legível, advertências quanto à natureza inflamável do produto e a necessidade de mantê-lo afastado do fogo e do calor, a precaução no armazenamento do produto para mantê-lo fora do alcance de crianças e de animais domésticos, e terceiro, a necessidade de que se procure socorro médico imediatamente em caso de ingestão acidental do produto. Artigo 3º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Esse é o nosso parecer, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Cássio Soares. Essa presidência agradece a Vossa Excelência e também ao deputado Ulisses Gomes pelos brilhantes pareceres apresentados nesta tarde. Solicito aos parlamentares que acessem a plataforma do Sileges, pois a presidência vai submeter a matéria à votação pelo processo nominal e remoto por meio desta plataforma, de conformidade com a deliberação da mesa número 2737 de 2020. Começamos, portanto, votação em turno único do projeto de resolução número 102 de 2020 da mesa da Assembleia, que reconhece o estado de calamidade pública nos municípios que menciona em decorrência da pandemia de Covid-19 causada pelo coronavírus. Em votação, o projeto comparecer pela aprovação. Em votação. Neste momento, os deputados votam de forma remota o projeto de resolução da mesa diretora que reconhece o estado de calamidade pública em mais 52 municípios mineiros em decorrência da pandemia da Covid-19. Até a semana passada, 369 cidades já tinham seu estado de calamidade reconhecido pelo Parlamento. Com a aprovação de mais um projeto hoje, cerca de metade dos municípios mineiros terão esse reconhecimento. Neste momento, os deputados fazem a votação da primeira chamada. São duas chamadas de votação. A previsão é de que sejam votadas ao longo desta tarde outras 6 proposições de autoria parlamentar. Vamos aguardar o resultado desta primeira chamada.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Neste momento, então, está sendo feita a segunda chamada de votação do projeto de resolução que reconhece o estado de calamidade em 52 municípios mineiros. Para compreender melhor a importância desse reconhecimento pela Assembleia de Decretos Municipais de Calamidade Pública, por causa da pandemia causada pelo coronavírus, várias prefeituras puderam decretar estado de calamidade para estabelecer medidas emergenciais de combate mesmo à Covid-19, como a determinação de quarentena, o fechamento de rodovias, instituição de barreiras sanitárias e também a contratação de pessoal. No entanto, para que os municípios sejam liberados de restrições impostas pela Lei de Responsabilidade Fiscal, é necessário o reconhecimento desses decretos pela Assembleia Legislativa. Ou seja, os gestores têm autonomia para determinadas ações, mas a liberação das restrições da Lei de Responsabilidade Fiscal dependem do reconhecimento votaram da Assembleia. Sim, 57 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 6 senhoras e senhores deputados. Houve um voto em branco, portanto, está aprovado o projeto de resolução número 102 de 2020. Votação em turno único do projeto de lei número 1802 de 2015, do deputado João Vitor Xavier, que dispõe sobre a política de apoio à adoção do teletrabalho. Em votação, o substitutivo número 2, comparecer pela aprovação. Em votação. Sendo votado neste momento, em primeira chamada, o projeto de autoria do deputado João Vitor Xavier, do Partido Cidadania. Esse projeto estabelece princípios, diretrizes para as ações relativas à adoção do teletrabalho no serviço público estadual, considerando que é uma ferramenta que passou a ser muito mais utilizada neste momento de isolamento social. Segundo o autor, há várias vantagens sendo apontadas relacionadas ao teletrabalho, como aumento do nível de organização, produtividade, melhora da qualidade, concentração do profissional do trabalho, também reduz níveis de poluição em razão do menor movimento de veículos particulares e também a demanda de transporte público que circulam diariamente. Esse tempo de deslocamento também até o trabalho acaba reduzindo aí o trânsito na cidade. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Este projeto, então, ele prevê legislações que normatizam as atividades do servidor público em relação ao teletrabalho. É uma forma de incluir esse assunto na agenda política do Estado e também, obviamente, com a necessária participação da sociedade organizada nos debates de medidas, diretrizes para formalizar esse trabalho remoto. O projeto sofreu algumas alterações no parecer, alterações do tipo aprimoramento da definição do que é o teletrabalho, incluiu diretrizes e critérios para que esse teletrabalho seja adotado, a fim de manter a continuidade da prestação do serviço público, né, que não pode ser interrompido. Para além dessas alterações, o conteúdo original foi mantido. Votaram sim, 65 senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o projeto de lei número 1802 de 2015, na forma do substitutivo número 2. Com a aprovação do substitutivo número 2, ficam prejudicados o substitutivo número 1 e o projeto original. Votação em turno único do projeto de lei número 1921 de 2020, do deputado Dr. Paulo, que dispõe sobre o teletrabalho dos representantes legais dos alunos da educação infantil e da educação básica durante a pandemia de Covid-19. Em votação, substitutivo número 1, comparecer pela aprovação. Em votação.
Este projeto é de autoria do deputado Dr. Paulo, do Patriota. Ele dispõe sobre a adoção de medidas para o enfrentamento do estado de calamidade pública provocado pela pandemia. Todos esses projetos que tratam da Covid, eles foram previstos, então, num rol de proposições de enfrentamento ao coronavírus. Esse projeto, especificamente, ele propõe... Ele trata do teletrabalho de representantes legais de alunos da educação infantil e da educação básica. O cenário que se põe é que, à medida em que esses representantes, pais, mães, avós, ou, enfim, responsáveis, são convocados a voltar ao trabalho presencial, de que forma essas crianças de 0 a 14 anos, eles podem ficar em casa. Então, esse projeto ele propõe uma discussão em relação a esse contexto, esse cenário. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Dando continuidade à explicação, então, o projeto ele tem o intuito de garantir que essas pessoas possam fazer a opção do teletrabalho, nas atividades em que isso for possível, obviamente, com o intuito de que as crianças não fiquem desamparadas nesse momento em que não há, por enquanto, aulas presenciais. No parecer, foi entendido que, quando se trata do trabalho de forma geral, ele extrapola o que é restrito, o que compete, na verdade, ao Legislativo Estadual. Então, portanto, essas regras, dentro do parecer que sugere o novo texto, elas foram restritas ao trabalho do servidor público estadual, já que, de maneira geral, ela acaba extrapolando uma competência que, neste caso, é da União. Votaram sim, 68 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o projeto de lei número 1921 de 2020, na forma do substitutivo número 1. Votação em turno único do projeto de lei número 1968 de 2020, do deputado Ulisses Gomes, que dispõe sobre o prazo de validade de laudo e de perícia médica que atestam o transtorno do espectro autista no Estado. Em votação, substitutivo número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Em votação, neste momento, a proposição de lei do deputado Ulisses Gomes, do PT, que trata do prazo de validade do laudo médico-pericial que atesta o transtorno do espectro do autismo. A justificativa é que o chamado TEA, né, o transtorno do espectro do autismo, ele não é uma doença passageira, ele é uma condição permanente. Então, não se justifica estabelecer prazos de validade do laudo médico pericial. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Segundo o autor do projeto, deputado Ulisses Gomes, entre as reclamações observadas pelos familiares, né, de pessoas que têm o transtorno do espectro do autismo e também reclamações de entidades de defesa dos direitos do autista, está a exigência por parte de empresas e órgãos públicos de um laudo atual, cada vez que se busca um direito para essas pessoas. Nesse sentido, ampliar o prazo de validade desses laudos ou, na verdade, não considerá-los passageiros, transitórios, facilita muito a vida dos portadores, né, dessa condição e dos seus familiares, liberando, inclusive, a possibilidade de apresentar uma cópia autenticada acompanhada do original para verificação. Esse é o tema de que trata o projeto
que está em votação neste momento. Votaram sim, 69, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o projeto de lei número 1968, de 2020, na forma do substitutivo número 1. Passamos agora à votação em turno único do projeto de lei número 2004, de 2020, da deputada Marília Campos, que dispõe sobre a informação, o apoio e o acolhimento de gestantes e parturientes durante endemias, epidemias ou pandemias. Em votação, substitutivo número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Neste momento, em votação, a proposição da deputada Marília Campos, que dispõe sobre informação, apoio e acolhimento de gestantes e parturientes durante endemias, epidemias ou pandemias. Considerando a questão do isolamento social, o risco de infecção pelo novo coronavírus, a parlamentar considerou fundamental a criação de atendimentos especializados para proteger as mulheres gestantes e no pós-parto em todos os setores e unidades de saúde durante o período de atenção pré-natal, durante o parto e também no pós-parto. O serviço virtual de informação, apoio e acolhimento qualificado às gestantes seria mais uma alternativa para essas mulheres neste momento de tanta fragilidade. E também seria uma forma de amenizar a sobrecarga das unidades e dos profissionais de saúde nesse tempo de pandemia. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Agora, já em segunda e definitiva votação, lembrando sempre que essa votação está sendo feita de forma remota, considerando todos os cuidados que a Assembleia tem tomado para evitar a aceleração da contaminação do coronavírus em Minas Gerais. Então, sobre esse projeto que trata, né, da questão do acolhimento remoto a gestantes e parturientes, segundo o parecer, essa matéria ela é reservada ao Poder Executivo, mas pode-se conter no projeto a sugestão de ampliação do uso, então, das plataformas virtuais de telemedicina que possam garantir especificamente as gestantes, puérperas e também durante a atenção ao parto, essa assistência à saúde. Votaram sim, 67. Senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto está aprovado o projeto de lei número 2004 de 2020 na forma do substitutivo número 1. Votação em turno único do projeto de lei número 2033 de 2020 da deputada delegada Sheila, que autoriza o Poder Executivo a conceder auxílio financeiro emergencial aos motoristas de transporte escolar, motoristas de transporte escolar auxiliar e monitores do transporte escolar, enquanto perdurar a suspensão das aulas presenciais nas escolas do Estado. Em votação, substitutivo número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Neste momento, em votação, a proposição de lei de autoria da deputada delegada Sheila, do PSL. A proposição, ela autoriza o Poder Executivo a conceder um auxílio financeiro emergencial aos motoristas de transporte escolar, motoristas de transporte escolar auxiliar e os monitores desse tipo de transporte enquanto durar a suspensão das aulas presenciais nas escolas do Estado. A autora destaca que, por causa da pandemia, acarretou a suspensão das aulas presenciais, muitos permissionários do transporte escolar não estão recebendo o salário, inclusive vários pais cancelaram os contratos de prestação desse tipo de serviço. Esses profissionais enfrentam dificuldades financeiras e estão numa situação de extrema vulnerabilidade. Por causa disso, ela solicita, né, e por meio do projeto autoriza o Executivo
a conceder auxílio financeiro. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. A deputada delegada Sheila destaca, inclusive, que vários profissionais do transporte escolar estão, inclusive, com parcelas de financiamento dos veículos vencidas e que vários deles enfrentam o desafio aí de sustentar as famílias. Ela, inclusive, destaca que o plano de socorro financeiro aos estados e municípios do governo federal, o governo federal liberou 446 milhões que serão dedicados exclusivamente às ações de saúde, mais de um total de 3 bilhões. Então, que haveria aí um recurso, uma possibilidade de que o governo concedesse esse auxílio financeiro à classe dos trabalhadores do transporte escolar. Votaram sim, 65 senhoras e senhores deputados. Votou não, um deputado, não houve voto em branco. Portanto, está aprovado o projeto de lei número 2033 de 2020, na forma do substitutivo número 1. Votação em turno único do projeto de lei número 2041 de 2020, da deputada Celise Laviola, que veda a comercialização ou a distribuição gratuita no Estado de álcool utilizado para fins de saneamento ou de medicamento em embalagens em que não constem alertas e recomendações de segurança quanto ao perigo de queimaduras e outros danos. Em votação, substitutivo número 1, comparecer pela aprovação. Em votação. Projeto, neste momento, em votação, é da deputada Celise Laviola, do MDB. Ele trata da comercialização e distribuição de álcool em gel no Estado. Por causa da pandemia, a Anvisa acabou liberando para que houvesse uma aceleração nos procedimentos de fabricação do álcool gel no momento em que esse produto faltava no mercado. A Anvisa tornou desnecessária que a fabricação e venda desse produto tivesse que ter autorização prévia do órgão, para que então ele chegasse mais rapidamente às prateleiras. Mas a deputada alerta que é necessário que esses produtos avisem que o produto é inflamável, avisem nos rótulos que o produto é inflamável. O projeto visa, então, obrigar e atentar para este fato. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Continuando, então, a explicação. O projeto da deputada Celise Laviola, o projeto original, ele veda a comercialização ou distribuição gratuita de produtos que álcool gel que não contenham essas informações no rótulo, enfim, essas informações no produto. Lembrando que o álcool é um produto inflamável, pode causar queimaduras e, neste momento, está sendo amplamente utilizado como uma das medidas aí de segurança contra o coronavírus. Votaram sim, 64 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não, houve um voto em branco. Portanto, está aprovado o projeto de lei número 2041 de 2020, na forma do substitutivo número 1. Passamos à votação de pareceres de redação final. A presidência designa relator, o deputado Cássio Soares, para emitir os pareceres de redação final do projeto de resolução número 102 de 2020, e dos projetos de leis números 1802 de 2015
e 1921, 1968, 2004, 2033 e 2041 de 2020, indaga de Vossa Excelência se está em condições de emitir o seu parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, o relator, deputado Cássio Soares. Senhor presidente, opino por dar as proposições à redação final em conformidade com o aprovado pelos nobres pares durante a tramitação. É o nosso parecer, senhor presidente. A presidência vai submeter os pareceres de redação final à votação pelo processo nominal e remoto por meio da plataforma do Sileges. Votação do parecer de redação final do projeto de resolução número 102 de 2020. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Neste momento, para que você compreenda, está sendo votado o parecer de redação final dos mesmos projetos que acabaram de ser votados, que tiveram seu conteúdo analisado aqui no plenário. Lembrando que, por um acordo de líderes, os projetos que normalmente tramitam em dois turnos aqui na casa estão tramitando em turno único, são projetos que tratam do enfrentamento à Covid-19. Então, nesse momento, os deputados estão votando o parecer de redação final. É o último, a última etapa de tramitação dos projetos aqui na casa. Votaram sim, 60 senhoras e senhores deputados. Votaram não, 3 senhoras e senhores deputados. Portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de resolução número 102 de 2020. Votação do parecer de redação final do projeto de lei número 1802 de 2015. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação.
Neste momento, então, o deputado, presidente da Assembleia, deputado Agostinho Patrus, está colocando em votação os pareceres de redação final dos projetos que tiveram o conteúdo apreciado na tarde de hoje, anteriormente. Lembrando que são 6 proposições de autoria parlamentar e mais um projeto de resolução da mesa, diretora da Assembleia, que reconhece os decretos de calamidade pública pedidos por gestores municipais de 52 municípios mineiros. Votaram sim, 61. E uma, senhoras e senhores deputados, não houve voto não nem branco, portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 1802 de 2015. Votação do parecer de redação final do projeto de lei número 1821 de 2020. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Lembrando, então, que na tarde de hoje foram apreciadas matérias de autoria parlamentar, 6 projetos de autoria parlamentar e mais uma resolução, um projeto de resolução da mesa diretora que reconhece os decretos de estado de calamidade pública de 52 prefeituras. Entre os projetos de autoria dos deputados, todos tratam, né, de ações relativas a enfrentamento aí da pandemia da Covid-19. Um deles, o deputado João Vitor Xavier, estabelece princípios e diretrizes para ações relativas à adoção do teletrabalho no serviço público. Ainda em relação ao teletrabalho, também foi apreciada uma outra proposição aqui do deputado Dr. Paulo, que, na verdade, garante aos servidores públicos com filhos na escola que eles possam exercer as atividades também de forma remota. Votaram sim 60, senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco. Portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 1921 de 2020. Votação do parecer de redação final do projeto de lei número 1968 de 2020. Em votação.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Estão sendo votados agora os pareceres de redação final. Neste momento, é o parecer de redação final que trata do projeto de autoria do deputado Ulisses Gomes, que trata do prazo de validade do laudo médico-pericial que atesta transtorno do espectro do autismo, o chamado TEA. Na verdade, as famílias se queixam bastante de que, por ser uma condição permanente da pessoa, elas têm, na verdade, que apresentar laudos atualizados do TEA a cada direito, a cada benefício que elas buscam. Então, a medida trata, na verdade, de prazos mais extensos desses laudos e, inclusive, fala da questão da não necessidade de um laudo atualizado, considerando que é uma condição permanente da pessoa. Votaram sim 61 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 1968 de 2020. Votação do parecer de redação final do projeto de lei número 2004 de 2020. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Esta é, portanto, a última etapa da tramitação dos projetos aqui na Casa. A partir da aprovação dos pareceres de redação final e publicação da matéria, eles seguem para a sanção do governador Romeu Zema. O projeto que está tendo o parecer de redação final analisado neste momento é da deputada Marília Campos, que propõe o uso de plataformas virtuais, videoconferências, também para garantir informação, assistência e até teleconsultas para grávidas, e também durante o parto e no pós-parto, para essas mulheres nesse momento da pandemia em que elas estão mais fragilizadas. Votaram sim 58 senhoras e senhores deputados. Não houve voto não nem em branco, portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 2004 de 2020. Votação de parecer de redação final do projeto de lei número 2033 de 2020. Em votação.
A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. As votações estão sendo feitas em duas chamadas, né, como de costume, mas de forma remota. Aqui é a presença apenas do presidente da Assembleia, de dois deputados que fizeram a relatoria dos projetos e também do primeiro secretário da Casa. Primeiro secretário da Casa e também os dois relatores. Neste momento está em votação o parecer de redação final da deputada delegada Sheila, que prevê um auxílio financeiro emergencial para os profissionais e auxiliares do transporte escolar. Esses que tiveram aí prejuízos, muitos estão sem renda por causa da falta, né, de demanda com a suspensão das aulas presenciais. Votaram sim 56 senhoras e senhores deputados, votou não um deputado, não houve voto em branco, portanto está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 2033 de 2020. Votação do parecer de redação final do projeto de lei número 2041 de 2020. Em votação. A presidência vai proceder à segunda chamada de votação. Em votação. Essa é a última proposição em análise aqui na tarde desta quinta-feira, de autoria da deputada Celise Laviola. Ela proíbe comercialização e distribuição de álcool em gel no estado que não contenha alertas e recomendações de segurança quanto ao perigo de queimaduras. No momento de emergência de saúde pública, a Anvisa chegou a liberar alguns critérios e procedimentos para fabricação e venda desses produtos sem autorização prévia do órgão. Nesse momento, então, se faz necessário garantir a segurança na venda e fabricação desses produtos. Votaram sim 54 senhoras e senhores deputados, não houve voto não, houve um voto em branco, portanto, está aprovado o parecer de redação final do projeto de lei número 2041 de 2020. Passamos agora à declaração de voto. Passaremos em primeiro lugar a palavra ao deputado Sargento Rodrigues, em seguida o deputado doutor Paulo e logo depois o deputado André Quintão. Com a palavra para declaração de voto pelo prazo de 2 minutos, deputado Sargento Rodrigues. Boa tarde, presidente. Boa tarde, os demais colegas deputados e deputadas. Presidente, eu queria que Vossa Excelência pudesse prestar atenção na minha fala, uma vez que eu queria fazer um apelo ao presidente. No dia 23 de junho, na semana que vem, nós faremos 3 meses de processo legislativo remoto. E eu me sinto, presidente,
deverasmente prejudicado no exercício das minhas atribuições parlamentares e sido também prejudicado o processo legislativo. Olha, presidente, aqui nós só temos um grupo pequeno de deputados que são relatores. Ora é o deputado Cássio, ora é o deputado Ulisses Gomes, ora é o deputado André Quintão, Gustavo Valadares. Então, eu entendo, presidente, e Vossa Excelência poderia democratizar mais. Eu fui relator de uma matéria, né, de um projeto de lei complementar, encaminhado aqui para a Assembleia, e não falo isso apenas em meu nome, falo em nome dos colegas deputados. Vossa Excelência pode perfeitamente, dentro do acordo de líderes, democratizar mais essas relações. Eu acho que nós não podemos continuar apenas com as mesmas pessoas sendo relatores. Esse é o primeiro ponto. E o segundo ponto, presidente, já que a gente não vê aqui uma sinalização mais clara de quando esse processo remoto vai terminar, e olha que eu quero aqui manifestar uma preocupação enorme, gigantesca, com a reforma da Previdência, que aí se avizinha. Se nós continuarmos nesse processo, e que eu não posso questionar o relator, eu não posso encaminhar, eu mandei uma mensagem no WhatsApp de Vossa Excelência, solicitando, já tinha dito isso anteriormente, que a gente pudesse encaminhar de 3 a 5 minutos, que disponibilizasse isso para quem tem interesse, porque às vezes a pauta traz alguma matéria que está com algum erro, algum equívoco, como foi o projeto 2041. O primeiro parecer que nós recebemos tinha 2 artigos Frankenstein lá no parecer, e eu, inclusive, alertei o relator, o deputado Cássio Soares, o que foi corrigido em tempo hábil. Também o projeto não foi encaminhado no tempo adequado. Só que a gente não consegue falar isso antes da votação, porque a Vossa Excelência abre o processo de votação, passa para o relator. Ninguém mais fala. O deputado não consegue ter um contato com Vossa Excelência, igual estou tendo aqui, se a gente tivesse acesso. Eu chegava no plenário e falava, presidente, pela ordem. O presidente concedia a palavra, eu fazia uma questão de ordem, eu manifestava sobre o processo legislativo. E isso, presidente, incomoda muito quem quer exercer o mandato, quem quer exercer o processo legislativo. Para alguns deputados, isso não incomoda muito, porque às vezes o perfil dele não é do processo legislativo. Mas para os deputados que são do processo legislativo, isso incomoda muito. Então, o primeiro pedido que eu faço a Vossa Excelência é que possa revezar os relatores, senão parece que fica alguma coisa assim. Daqui a pouco vão falar que isso é uma panelinha. Então, só um grupo que é relator. Segundo momento é que Vossa Excelência adote o processo, nesse processo de votação, mesmo dos processos que estão sendo priorizados na pandemia, que Vossa Excelência abra o espaço de tempo de 3 a 5 minutos para encaminhamento, que aí o deputado aproveita e pode manifestar, olha, esse projeto tem um equívoco, olha, isso aqui não foi distribuído no tempo hábil, conforme a determinação da mesa, do regimento interno e o acordo de líder. É um apelo que eu faço à Vossa Excelência, quero que Vossa Excelência entenda a minha angústia e o apelo que eu estou fazendo. Porque se nós não aperfeiçoarmos isso, presidente, e chegar à reforma da Previdência dos militares e dos demais servidores, os servidores sofrerão uma derrota acachapante sem que haja um processo democrático que eles possam ser ouvidos democraticamente por esta casa. Essa casa não pode cometer esse erro, porque isso trará consequências gravíssimas para todo o conjunto de deputados e deputadas. Não do governo, do executivo não, mas para nós parlamentares. É um apelo que eu faço à Vossa Excelência. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Sargento Rodrigues. Iremos levar as considerações de Vossa Excelência à mesa da casa. Com a palavra, o deputado doutor Paulo, que terá o prazo de 2 minutos para a sua declaração de voto. Com a palavra, deputado doutor Paulo. Muito obrigado, presidente. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Sim, estamos ouvindo bem. Senhores deputados, senhora deputada, muito boa tarde. Gostaria de agradecer nosso presidente Agostinho Patrus pela condução dos trabalhos dessa casa. Também agradecer a todos os membros do Colégio de Líderes pelo dinamismo, pela rapidez da apreciação dos nossos projetos. E também agradecer de uma forma especial o relator, o deputado Cássio Soares, nosso colega de bloco, pela sua sabedoria na condução da relatoria dessa tarde. E
E agradecer de forma especial também a todos os deputados e deputadas que votaram a favor do nosso projeto 1921 de 2020, porque sem o voto de vocês, nós, sem o voto de vossas excelências, nós não poderíamos ajudar a nossa população mineira. Esse projeto de suma importância, onde teve a inclusão também do projeto, projeto relevante da deputada Ana Paula Siqueira, que vai atender a nossa população, minimizando os danos dessa pandemia, fazendo com que os servidores públicos do Estado possam atuar no teletrabalho mais perto aí das suas crianças, trazendo mais comodidade e um cuidado diferenciado para todos as suas crianças, seus alunos da educação básica e da educação infantil. Eu agradeço muito pela aprovação, meu primeiro projeto, fico muito feliz com essa casa e de estar junto com vocês. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Dr. Paulo, cumprimentando a Vossa Excelência pelo projeto aprovado na tarde de hoje, que com certeza será importante para a população mineira. Vamos passar agora a palavra ao deputado André Quintão, com a palavra para a declaração de voto pelo prazo de 2 minutos. Deputado André Quintão. Presidente Agostinho Patrus, deputadas, deputados, na terça-feira levantei a preocupação em nossa reunião remota de plenário sobre a superlotação de leitos clínicos e de UTI no Estado, inclusive aqui na capital. E naquela oportunidade, levantei a estranheza em função do hospital de campanha, muito alardeado pelo governo de Minas, ter uma montagem concluída no final de abril e até hoje nada sobre o seu funcionamento. Ontem veio a resposta, não do governo, mas por matérias da grande mídia, da Rede Globo, do G1, apontando denúncias de irregularidades no processo de habilitação de uma fundação, Fundação Guimarães Rosa, para um valor aproximado de 207 milhões de reais, realizar a administração hospitalar destas unidades de campanha. Estranhamente, foi anunciada a habilitação da fundação mesmo antes do processo de cotação e até de regularização da fundação enquanto organização social, um requisito necessário para essa administração. A CGU, o Ministério Público, apontaram os indícios destas irregularidades, o governo de Minas teve que voltar atrás, mas nós externamos aqui a nossa preocupação e queria fazer, presidente, uma proposta. Que na reunião de convidados da semana que vem, nós possamos aprofundar sobre isso. Primeiro, porque são denúncias graves, até para a gente saber se foi um erro, um equívoco, uma falha de gestão ou se havia alguma intencionalidade. É importante aprofundarmos esse debate. E a segunda questão, tão ou mais importante como, quando de fato o Estado entregará em pleno funcionamento a administração hospitalar destas unidades, destes hospitais de campanha. Isso é muito importante em função da defesa da vida daquelas pessoas que necessitam do acesso a estes leitos. Então, eu sugiro, e sugiro até, presidente, pela importância do tema, porque não é só uma questão temática, diz respeito a uma denúncia, que também o Colégio de Líderes pudesse participar desta audiência de convidados, porque em função daquilo que for apresentado pelo Estado, dentro do que prevê a Constituição, o regimento da Assembleia, a gente possa, se necessário, tomar outras providências sobre as investigações desta denúncia, que é muito grave, e também para que possamos agilizar a disponibilização do hospital de campanha para o sistema público de saúde em Minas Gerais. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado André Quintão. Vamos ouvir agora os deputados Arlen Santiago, logo depois a deputada Celise Laviola e logo depois a deputada Laura Serrano.
com a palavra para a declaração de voto, pelo prazo de 2 minutos, deputado Arley Santiago. Boa tarde a todos e a todas. Nós queremos aqui dizer que ontem o ministro Tarcísio da Infraestrutura assinou o início da obra de Almenara Assalto da Divisa. Participamos de uma live com vários outros deputados e a gente fica vendo que agora, no governo do Bolsonaro, o Vale do Quitiúia acaba tendo vez definitivamente. A estrada começa, o ministro muito entusiasmado, o senador Carlos Viana presente, a deputada Grace Elias, né, o deputado Diego Andrade, coordenador da bancada, né, o deputado Zé Silva e vários outros deputados, inclusive alguns que durante quase 15 anos estiveram todo ano com algum presidente ou alguma presidenta indo lá e falando que iam fazer essa obra, só que nunca fizeram. Também o ministro já anunciou a questão de repassar o aeroporto da Pampulha para o governo de Minas, para que realmente ele possa ter agora alguma função, e também, né, assumindo o compromisso, já que publicou o decreto que autoriza a federalização novamente do trecho da BR-135 entre Manga, Missões e Itacarambi. E lembrem bem, tem a cidade de Manga aí, tão importante para o governo federal passado, mas importante, mas não quiseram fazer essa obra, nem o projeto quiseram fazer. E agora estão tendo tanta confiança que até aqueles que não fizeram estão anunciando que o ano que vem vai ter a obra, porque agora a tramitação vai caminhar. Participou também o governador Romeu Zema e o secretário Marco Aurélio, né, participaram, e nós, então, agradecemos ao governador Zema a oportunidade de algumas obras serem priorizadas logo que se possa ter algum recurso, visto que Minas Gerais ficou quebrada. Então, né, pedimos a ele o asfaltamento, mais uma vez, de Urucuia e Apintópolis, já tivemos lá o senador Carlos Viana e com o Marco Aurélio, e, se possível, também a ponte lá de São Francisco. E amanhã teremos o ministro Marinho aqui no nosso norte de Minas, que fará um sobrevoo com o vice-governador Paulo Brandt, o senador Carlos Viana, alguns deputados federais, nós estaremos presentes também, e libera o restante dos recursos da obra de Nova Porteirinha, que é um polo de geração de emprego e renda. A prefeita Joélia, muito feliz, e o senador Carlos Viana, que colocou emenda individual, e também a bancada mineira, que colocou mais 12 milhões de reais para essa obra importante aí. Então, uma semana de boas notícias, de muita luta, e vamos para a semana que vem, porque não é só um anúncio, tem que concretizar, porque anúncio mesmo da 381, nós vimos aí 15 anos, todo ano, vai ter 381, vai ter metrô, vai ter 367, e nada acontecia. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, deputado Arley Santiago. Vamos passar agora à deputada Celise Laviola, com a palavra, pelo prazo de 2 minutos, para a declaração de voto, deputada Celise Laviola. Boa tarde, presidente. É bom estar com o senhor aqui de novo. Cumprimento todas as minhas colegas e os meus colegas que estão aqui presentes, também os que nos acompanham pela TV Assembleia e pelas redes sociais, né? Já que eu tenho ciência, né, presidente, que as nossas reuniões têm sido acompanhadas no estado todo com uma audiência muito boa, muita frequência, sinal que o nosso trabalho está tendo boa repercussão. Eu quero agradecer, presidente, a todos os colegas que nos apoiaram no projeto 2041, que nós apresentamos com relação a uma prevenção para o excesso de queimaduras que estamos tendo com o uso frequente do álcool gel. Essa advertência vai servir nesse sentido, vai ajudar para que as pessoas tenham uma precaução devida. Eu quero agradecer também muito aos colegas pela aprovação do estado de calamidade no município de Abricampo, Itueta e Veríssimo, municípios em que os prefeitos vêm trabalhando com muito afinco para manter a situação. Abricampo nós já temos 4 casos, Itueta 2 casos, mas tudo sendo tratado com muita seriedade e de forma que essa aprovação, essa homologação que a gente dá com relação à calamidade vai favorecer o trabalho dos prefeitos, o trabalho sério que eles vão fazendo
com relação à prevenção e enfrentamento à Covid. Eu queria dar uma notícia aqui também, presidente, com relação... Ontem nós tivemos aqui, na terça-feira, uma informação sobre a questão da vice-diretora que estaria realmente está, né, testou positivo com relação ao Covid, e aí eu informei que todas as 21 pessoas que tiveram contato com ela estariam sendo testadas para que tudo isso fosse previsto, e já foi feita a desinfecção na escola, e também a escola está fechada. Então, eu tenho hoje uma notícia boa. A Secretaria Municipal de Saúde de Ocrotone já realizou os testes em todas as 21 pessoas e elas estão testaram negativo. Então, graças a Deus, não tivemos nenhuma consequência com relação à situação da vice-diretora, né? Então, nossa rede de ensino segue tranquila, né? Fazendo seu trabalho de forma responsável, como eu acredito que todo o Estado está fazendo, né? Nosso governo tem feito um trabalho muito responsável nesse sentido, viu? Eu agradeço, presidente, por tudo, e agradeço muito aos colegas pelo apoio no projeto. Muito obrigado, deputado Celise Laviola, parabenizando Vossa Excelência por projeto importante aprovado nessa casa de autoria de Vossa Excelência. Vamos passar agora a palavra à deputada Laura Serrano, logo depois a deputada Andréia de Jesus e depois a deputada Marília Campos. Com a palavra para a declaração de voto, pelo prazo de 2 minutos, deputada Laura Serrano. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas parlamentares. Eu quero iniciar minha fala parabenizando essa casa, a presidência da Assembleia, parabenizando também a mesa, na figura do presidente deputado Agostinho Patrus, pelo termo de cooperação com a UFMG, um resultado de uma ação muito importante dessa casa, que no momento de pandemia, de uma seriedade tão grande que a nossa sociedade vem vivendo, realizou esse processo junto a todos os deputados. Então gostaria aqui também de parabenizar e agradecer a todos os colegas deputados que esses recursos de redução de verbas indenizatórias que a gente economizou nesse período para poder viabilizar esse termo de cooperação, que vai ser fundamental para as teleconsultas, para pesquisa voltada para respiradores de baixo custo e, inclusive, também aí para os protetores faciais que estão sendo produzidos pela UFMG. Então, muito obrigada. Queria aproveitar aqui hoje também para destacar vários projetos de lei que nós votamos hoje, votei favoravelmente, que tem a temática central a criança e a preocupação com as crianças e com as gestantes nesse momento de pandemia. Então, nós temos o projeto do Dr. Paulo, que estabelece como uma das prioridades para o teletrabalho aqueles pais de alunos da educação infantil, da educação básica, que hoje estão com as aulas suspensas. Projeto da deputada Marília Campos, que estabelece também o acolhimento e aconselhamento remoto para as gestantes nesse momento de pandemia, quando não houver contraindicação médica para que essa consulta seja feita de forma remota. Projeto do deputado Ulisses Gomes, que estabelece também que não haja um prazo de validade para os laudos e perícias médicas dos transtornos do espectro autista. Muitas vezes esses diagnósticos são realizados justamente na fase da infância. E, finalmente, parabenizar também a deputada Celise Laviola pelo seu projeto, que estabelece regras aí de segurança importantes nesse momento de pandemia. Ao visitar o Hospital João 23, por exemplo, a gente vê que existe, de fato, os dados mostram uma questão muito importante de casos de queimaduras em crianças, que a principal causa é justamente o manejo de álcool. Então, nesse momento que a gente precisa muito do álcool gel na pandemia, é fundamental também que essa informação de segurança esteja disponível. Senhor presidente, muito obrigada, desculpe por delongar, mas são projetos muito importantes que a gente votou hoje nessa casa. Muito obrigado, deputada Laura Serrano. Vamos ouvir agora a deputada deputada Andréia de Jesus, com a palavra para a declaração de voto, pelo prazo de 2 minutos, deputada Andréia de Jesus. Boa tarde, presidente, boa tarde, colegas deputadas e deputados, aqueles que nos assistem. Presidente, quero começar primeiro
prestando os meus sentimentos à família e aos amigos do professor Tomás Santos. É extremamente importante registrar que ele é o primeiro negro a ocupar um cargo na reitoria da Universidade Federal e um grande defensor da universidade pública. Também quero dizer que votei favoravelmente a todos os projetos de lei apresentados nessa tarde, né? Principalmente que eu considero que eles estarão voltados para as mulheres, né? O horizonte do teletrabalho, a saúde das gestantes, pensar entre os portadores de autismo, as suas mães, né? São a maioria de mulheres hoje são a chefe de família, a integridade física da população mineira, o auxílio emergencial para os trabalhadores que estão por trás do transporte escolar. Todas essas medidas são extremamente necessárias e preservam o direito do cidadão. Mas me causa muito espanto, presidente, que o governador Zema não executa nenhuma das medidas que a gente tem aprovado nessa casa, né? Temos dezenas de leis aprovadas, já sancionadas, e o governador Zema segue ignorando a contribuição dessa casa. Enquanto isso, o estado de Minas Gerais vem registrando milhares de mortes por Covid. Só em Belo Horizonte, nas últimas 24 horas, foram 9 óbitos. Entre a população indígena, a mortalidade tem crescido, e significa que tem desrespeitado o isolamento, os territórios sagrados. Ainda mais no cenário nacional, né? Não podia não deixar de trazer o quanto é desolador ver que a crise sanitária, que já não bastasse a desigualdade social, esse racismo estrutural que segue sufocando a cada um de nós, nós ainda temos enfrentado a instabilidade política provocada, né? Essa morte, esse clima de morte cotidiana. E enquanto isso, o nosso povo segue esperando emprego, segue expectando toda a ação do judiciário aí, com prisões, investigações. Mas eu quero aqui também, presidente, parabenizar todos os parlamentares pela iniciativa dessa casa, né? Saudar a iniciativa dessa parceria com o FMG é também deixar um exemplo para o governador Zema, que é imprescindível nesse momento investir na ciência, investir nas universidades, que essa, sim, de fato, é uma ação efetiva. Tudo isso que essa casa vem economizando para garantir, de fato, ações concretas e publicizar de forma transparente respostas que até agora a gente não tem visto desse governo. Muito pelo contrário, né? Nós vimos cortes nas secretarias, inclusive, que inviabiliza, fica vivo, que seria um retorno real na vida das pessoas. Essas contribuições, presidente. Obrigada. Muito obrigado, deputada Andréia de Jesus. Vamos passar agora a palavra à deputada Marília Campos, em seguida a deputada Ana Paula Siqueira e logo depois o deputado Ulisses Gomes. Com a palavra para a declaração de voto, pelo prazo de 2 minutos, deputada Marília Campos. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos os deputados e deputadas. Quero falar rapidamente, em primeiro lugar, para agradecer todos os deputados e deputadas pela votação por unanimidade no meu projeto 2004-2020, que garante o acesso ao serviço de saúde das mulheres gestantes. Isso certamente é uma proteção às mulheres que vão ser mães, às crianças, e dessa forma o enfrentamento à mortalidade infantil e à mortalidade materna. Então, muito obrigada, senhores deputados e deputadas. Também muito obrigada porque foi acolhido a minha emenda, que eu julgo da maior importância, no projeto 1802, do deputado João Vitor Xavier, que apoia o teletrabalho, e a minha emenda foi no sentido de estabelecer uma diretriz onde autoriza o governo do Estado para fornecimento de equipamentos de infraestrutura, caso seja necessário, para viabilizar o teletrabalho, bem como também procedimento de reembolso e indenização ao servidor. Agora, senhor presidente, eu queria aqui manifestar uma preocupação. Nós aprovamos nessa casa há mais de um mês, já foi sancionado o projeto 23.644 da delegacia virtual. Esse projeto, ele garante
que as mulheres em situação de violência possam acessar a delegacia através, virtualmente, para denunciar a situação de violência e também solicitar medida protetiva. Senhor presidente, até hoje esse projeto não foi regulamentado. Motivou, inclusive, uma ação de todas as deputadas apresentando um requerimento ao secretário de Segurança Pública, o senhor general Mário Lúcio, dirigido também ao senhor Wagner Pinto, chefe da Polícia Civil, e nós temos o compromisso da senhora delegada Carla Vidal de, a partir de hoje, começar o funcionamento da delegacia virtual. A violência que atinge as mulheres tem aumentado e muito nessa pandemia. Nós não podemos esconder os dados. Nós temos que enfrentar os dados e garantir proteção à vida das mulheres. E é nesse sentido que eu faço um apelo ao governador, aos secretários, que regulamentem esse projeto da delegacia virtual para proteger as mulheres do nosso Estado. E, finalmente, senhor presidente, eu quero parabenizá-lo pela garantia do funcionamento da Assembleia Legislativa, por essa quantidade de trabalhos, projetos que estão sendo aprovados e que hoje é um dia que merece uma atenção especial por essa, mais essa parceria que a Assembleia Legislativa de Minas Gerais faz com a universidade, onde coloca recursos para incentivo à pesquisa, né, que é fundamental para que a gente garanta mais desenvolvimento do nosso Estado. Parabéns, presidente. Muito obrigado, deputada Marília Campos, cumprimentando a Vossa Excelência pelo projeto aprovado no dia de hoje, que se preocupa com o atendimento, o acolhimento das gestantes e parturientes em Minas Gerais. Vamos passar agora a palavra à deputada Ana Paula Siqueira, pelo prazo de 2 minutos para a declaração de voto. Deputada Ana Paula Siqueira. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas deputados e deputadas. Boa tarde, povo mineiro que nos acompanha. Presidente, eu quero destacar aqui, hoje, minha declaração de voto. Votei sim em todos os projetos considero extremamente importantes, vários deles tratando da questão das mulheres, tratando da prioridade das crianças e adolescentes, que é uma das minhas bandeiras de trabalho, de luta e de história. Eu quero destacar aqui o projeto de número 1921 do Dr. Paulo, que trata sobre teletrabalho nessa perspectiva da preocupação, especialmente com crianças e adolescentes. Esse projeto teve o meu projeto anexado, o projeto 2021, e eu quero também parabenizar o relator, o deputado Cássio Soares, pelo brilhante relatório, pelas considerações. E é isso mesmo, deputado Cássio, a gente tem todas essas preocupações de garantia de segurança e também de garantia de direito para as crianças, adolescentes e os seus responsáveis. Destacar aqui, presidente, que nós estamos no mês da reciclagem, né? Comemoramos esse ano o Dia Nacional da Reciclagem e, infelizmente, eu venho aqui, nesse momento, cobrar do governo do Estado, especialmente da Secretaria de Meio Ambiente, o pagamento da Bolsa Reciclagem para os trabalhadores desta área aqui no nosso Estado. Infelizmente, estão em atraso os pagamentos da Bolsa Reciclagem e nós sabemos que boa parte desses profissionais são mulheres e mulheres que chefiam famílias. Então, é extremamente importante, especialmente que nesse momento da pandemia, no momento em que a atividade da reciclagem fica altamente prejudicada pela diminuição do seu volume, nós precisamos priorizar essa parcela da população que desenvolve um trabalho voltado aí para a construção saudável das nossas vidas, né, trabalhando com material reciclável. Saudar também, parabenizar esse termo de cooperação assinado com a UFMG, demonstrando para Minas Gerais e também para o Brasil a importância do investimento em ciência e tecnologia. Mais uma vez, a Assembleia de Minas saindo à frente e merecendo aí os nossos cumprimentos. Obrigada, presidente. Muito obrigado, deputada Ana Paula Siqueira. Vamos ouvir agora os deputados Ulisses Gomes, logo depois Carlos Pimenta e, em seguida, deputado delegado Eli Grilo, com a palavra para a declaração de voto. Pelo prazo de 5 minutos, deputado, pelo prazo de 2 minutos, deputado Ulisses Gomes. Senhor
presidente, senhores deputados, deputadas, a todos que nos acompanham pela TV Assembleia, queria agradecer o apoio de todos os deputados que hoje nos deram a oportunidade de aprovar o PL 1968, fazer um agradecimento particular ao nobre relator, deputado Cássio Soares, e a todos aqueles que contribuíram. Hoje, senhor presidente, é o Dia do Orgulho Autista, criado nesse dia para estabelecer, para esclarecer, né, esse é o objetivo do dia, sobre as características e as necessidades das pessoas que têm algum grau de transtorno do aspecto autista. E na oportunidade exatamente desse dia, a Assembleia ter a oportunidade de aprovar esse projeto de lei, eu queria compartilhar aqui a minha imensa alegria, né, pela aprovação unânime, 69 votos, do projeto de lei 1968, que foi de nossa autoria e foi aprovado. Ele, como todos assim puderam acompanhar, ele garantirá a validade de forma permanente dos laudos de perícias emitidos para as pessoas que têm o chamado TEA, né, o aspecto de autista. Então, eu queria, diante disso, senhor presidente, atualmente os laudos, para quem acompanha sabe que tinham, né, porque agora, transformando em lei, ele tinha uma validade curta, obrigando as pessoas a se submeterem a vários exames, uma burocracia enorme, sempre que precisavam comprovar alguma condição que, na verdade, ela é permanente. E alguns laudos demoravam e demoram muitos anos para que fossem emitidos. Quero, nesse sentido aqui, diante desse reconhecimento, o apoio de cada deputado e deputada, parabenizar, presidente, de forma muito especial, todos aqueles e aquelas que lutam pelos direitos portadores do autismo, pelas famílias que enfrentam essa dificuldade, buscando apoio e reconhecimento, e faço isso na pessoa da Carol Regueiro, uma guerreira, mãe de autista, presidente da Associação Grupo de Apoio à Inclusão de Itajubá, a GAI, que através dela, da iniciativa dela e do trabalho de toda a associação, me apresentaram essa proposta. Fui apenas um porta-voz de uma luta de tantas e tantas famílias que precisam desse apoio. E, obviamente, com o apoio e reconhecimento desta casa, através do voto de todos os deputados e deputadas. Por isso, nesse dia do Orgulho do Autista, a aprovação desse projeto tem um aspecto ainda mais especial. Um reconhecimento desta casa a todas as famílias que poderão usufruir desse novo e tão importante benefício. Um abraço a todos e a todas. Muito obrigado, deputado Ulisses Gomes, parabenizando Vossa Excelência por esse projeto aprovado na tarde de hoje, que sem dúvida leva um pouco de alento àquelas famílias que têm pessoas autistas entre os seus. Com a palavra para declaração de voto pelo prazo de 2 minutos, deputado Carlos Pimenta. Boa tarde, presidente Agostinho. Boa tarde, senhoras e senhores deputados. Presidente, eu quero também tocar no assunto dessa questão dos hospitais de campanha de Minas Gerais. Hospital construído em Belo Horizonte e hospital construído em Betim. O governo, em tempo recorde, conseguiu construir esses hospitais. E a gente sabe perfeitamente que não basta construir, o mais importante é colocá-los em funcionamento. Eu acredito que o governo ele procurou passar esse processo para uma das melhores fundações que nós temos em Minas Gerais, a Fundação Guimarães Rosa, uma fundação idônea, correta, séria, que tem muita expertise em concursos. Certamente não tinha experiência também em administração hospitalar. Houve a denúncia, o parecer do Ministério Público, que o governo de Minas, sabiamente, responsavelmente, ele retrocedeu. Então, houve uma anulação do processo, né, de ligação com o Guimarães Rosa. Eu não vejo aí, presidente, nenhum prejuízo financeiro para o Estado. Não houve, porque não foi repassado o recurso. Houve, sim, um prejuízo de saúde pública, porque nós vamos precisar desses hospitais, principalmente agora, com a exacerbação do quadro da Covid, com o aumento dos, né, de contaminação pelo coronavírus, nós vamos precisar desse hospital, do de Betim, vamos precisar de outros hospitais de retaguarda, lá em Tioflotone, em várias regiões, Uberlândia, Juiz de Fora, Montes Claros, nós vamos precisar sim. Então, eu não entendo, com a devida vênia, com o devido respeito ao deputado André Quintão,
de que nós não temos que analisar um fato que não ocorreu. Não houve prejuízo para o Estado. Nós temos que analisar um fato, né, que precisa ser resolvido, que é encontrar uma solução para colocar imediatamente em funcionamento esses hospitais de campanha. Então, presidente, com todo respeito, eu acho que Vossa Excelência tem que nos ajudar e encontrar uma solução, conversar com o governo, conversar com o secretário de saúde, para que a gente possa encontrar uma forma de colocar esses hospitais em funcionamento. Agora, ir para a Assembleia, convidar para poder saber o que aconteceu, tentar encontrar defeito num fato que não ocorreu, eu, com devido respeito, eu acho que não é o momento, e nós não temos momento para isso. Esses hospitais precisam ser colocados em funcionamento, sim. Urgente, sim. E não passar, e não ficar procurando visão de denúncia do passado. É uma visão de futuro, uma visão do agora, do presente, para que Minas Gerais possa ter os seus hospitais de campanha. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Carlos Pimenta. Vamos ouvir agora os deputados delegado Eli Grilo e, logo em seguida, o deputado doutor Jean Freire. Com a palavra, para a sua declaração de voto, pelo prazo de 2 minutos, deputado delegado Eli Grilo. Boa tarde, presidente. Boa tarde, colegas deputados e deputadas. Primeiro, cumprimentar os autores dos projetos que tramitaram e foram aprovados hoje, né? E dizer que, mesmo à distância, a gente fica feliz por saber que todo mundo está trabalhando em busca de Minas Gerais melhor. E eu, presidente, mais uma vez eu quero usar esse microfone, essa oportunidade para defender a tramitação daquele projeto tão esperado. Eu ouvi ontem o deputado Gustavo Valadares defender que o Estado tem que economizar, mas ele não libera a tramitação de um projeto que vai trazer uma economia substancial para o Estado. É uma economia de perto de 10 milhões por ano. É uma economia que vai valorizar ainda mais o trabalho da Assembleia. Olha, hoje nós estamos aí com essa dificuldade de tramitação. A Polícia Civil já está instalando esse trabalho em várias localidades. Quarta-feira, que foi ontem, foi instalado em Varginha e Lavras ou Viçosa, não sei. Eu fui convidado, mas eu não tive oportunidade de discutir muito sobre o assunto, porque foi na hora da reunião. Então, presidente, mais uma vez, eu peço encarecidamente, já tem um pedido na mesa do senhor, do representante da OAB, que é o doutor Rômulo Ferraz, representante de direitos humanos. Por que um homem desse ia patrocinar um pedido desse, entender que é importante para o Estado? Olha, nós não podemos ficar esperando as coisas caminharem contra a gente, se nós temos a oportunidade de caminhar ao lado. Então, mais uma vez, presidente, eu gostaria que o senhor intercedesse junto ao Colégio de Líderes, que são pessoas importantes, eu tenho votado todos os projetos importantes deles, destinado e definido por eles, e peço uma definição desse projeto de muita importância. Eu estou achando que a hora que nós aprovarmos já está instalado em todo o estado de Minas Gerais. Entendeu, presidente? Então, eu gostaria de fazer esse pedido aí encarecidamente. Eu fico aqui ansioso, esperando um retorno dos colegas e não aparece. Já falei com todos, mas acho que o Gustavo é o que está mais segurando isso. Ele já recebeu isso. Informa para ele que o senhor tem isso na mesa do senhor, do advogado que representa o Conselho de Direitos Humanos da OAB. Tá bom? Okay. Obrigado, presidente. Muito obrigado, deputado delegado Eli Grilo. Vamos passar agora a palavra ao deputado doutor Jean Freire, pelo prazo de 2 minutos, para sua declaração de voto. Deputado doutor Jean Freire. Hoje, direto do Jequitinhonha, senhor presidente. Boa tarde, presidente Agostinho Patrus, boa tarde a todos os deputados e deputadas, ao povo mineiro e ao povo do Jequitinhonha. Primeiro, senhor presidente, dizer que se tem algo que eu admiro muito no político, é aquele que mantém um discurso. Nós podemos até mudar e aprender ou desaprender algo, mas na política, mudar de governo e mudar de discurso é muito feio.
Porque tem político que participa de governos, né, que o partido dele participou de outro governo, e quando sai do governo, eles que só sabem falar mal daquele governo, sendo que o partido participou daquele governo e com cargos importantes. Eu quero falar da BR-367. Foi falado aí por um deputado que me antecedeu aí, e ele falou da reunião que teve ontem, citou muitos deputados que esteve presente na reunião, não citou o meu nome, não tem problema não. Eu estive presente na reunião, independente de questões partidárias, eu quero agradecer ao ministro que me convidou para a reunião, né, e eu participei. Sabe por quê, deputado Tadeuzinho, e Vossa Excelência, que tem votos, inclusive, no Baixo Jequitinhonha, e sabe a história histórica da BR-367, sabe que para a gente chegar a um ponto, tem uma história, tem um caminhar para chegar a um ponto. E esta vitória, ela é de muitas mãos e de muitas cabeças. Eu agradeço e vou ficar na vigilância dia a dia. Sou um deputado que vou passar lá direto, quase todos os finais de semana, para verificar se a obra iniciou, se está correndo bem, se está sendo feita, a qualidade e tudo isso. Porque eu sou um dos usuários dela. Agora, para chegar até lá, foi preciso que nós, por exemplo, esse parlamentar aqui, conseguisse, no governo estadual passado, a liberação da licença ambiental. Fui eu que consegui e entregamos lá em Almenara, né? Isso há 3 anos atrás. Então, isso é importante a gente pautar, por isso que chegamos até aqui. Foi preciso a bancada mineira, e aí eu quero agradecer todos os parlamentares da bancada mineira que fizeram aporte de emenda de bancada. Então, e essa é a verdadeira história, né? As pessoas sabem quem passa lá e os deputados que lutaram por lá. Cito aqui alguns, o Zé Silva, grande companheiro, que sempre esteve lá presente nas lutas, né? O Padre João, o Leonardo Monteiro, o Reginaldo Lopes, né? O Diego Andrade, né? Então, o Fabinho Ramalho, a gente deve lembrar de todos. E para terminar, senhor presidente, eu quero aqui chamar a atenção, mais uma vez, chamar a atenção do governo do Estado, eu tenho falado isso para a macro de Teoflotone, chamar a atenção do governo para a macro de Teoflotone no tratamento à Covid-19. Senhor presidente, o senhor que está aí agora na presidência, o senhor é votado na cidade próxima à Bandeira. Uma cidade de Bandeira, próxima, e não sei se Vossa Excelência também é votado na cidade de Bandeira, próxima a Almenara. Uma cidade, Bandeira é uma cidade de 5 mil habitantes. Para nosso espanto, para ontem, foi feito boletim epidemiológico, numa cidade de 5 mil habitantes, colegas deputados e deputadas, Carlos Pimenta, da Comissão de Saúde, que aí ainda estiver, 136 casos da Covid-19 em um dia somente, 136 casos, todos de uma empresa que está fazendo obras, né, uma linha de transmissão. Então, nós queremos chamar essa atenção, e deputado Carlos Pimenta, que nós possamos discutir isso, né, na Comissão de Saúde. Né, olha bem, é quase 3% da população. Né? É verdade que a maioria desses casos são de fora, mas que moram lá, estão morando lá. Então, uma atenção especial a essa região, porque vão precisar de suporte. Nós estamos precisando de suporte. Um grande abraço, o nosso muito obrigado a todos os colegas deputados e deputadas. Obrigado, deputado Dr. Jean. Com a palavra nesse momento para a declaração de voto por 2 minutos, deputado Gustavo Santana. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, uma boa tarde a todos. Aqui hoje também, senhor presidente, só para agradecer. E o deputado que me antecedeu falou muito bem quando se esquece, às vezes, de alguns parlamentares que também estiveram presente ontem na audiência com o ministro Tarcísio, da ordem de serviço anunciada aí para a BR-367, que é uma BR aí que já tem uma história de vários anos, de várias mãos, como bem falado aqui, mas que, graças a Deus, agora estamos indo, se Deus quiser, para um desfecho. Ontem, com essa ordem de serviço anunciada pelo ministro Tarcísio, essa obra que foi licitada com o ministro Maurício Quintela, um grande amigo, companheiro do meu partido, aonde devemos agradecer a todos os deputados federais que
conseguiram, junto ao ministro, ao governo federal, recursos para que essa obra tornasse uma realidade. Mas não podemos deixar de agradecer também ao secretário Germano, secretário que ainda continua como nosso secretário do meio ambiente, que no governo passado, eu era o vice-líder do governo, conseguimos, junto com o apoio de vários parlamentares, que conseguisse a licença ambiental, que também estive presente na entrega dessa licença no encontro que teve em Almenara. Então, senhor presidente, é mais para agradecer o ministro Tarcísio, os atuais deputados federais aí, que sempre brigaram, não os novos, mas que sempre brigaram para continuar esta obra, e os novos tomaram, que com a mesma alegria de anunciar essa obra, que eles consigam um recurso federal suficiente para a gente entregar àquele povo que eles merecem essa obra, que é um sonho daquelas região que é tão esquecida e que merece ser toda vez lembrada por nós parlamentares. Uma boa tarde, senhor presidente. Um abraço a todos. Obrigado, deputado Gustavo Santana. E nesse momento, com a palavra para a declaração de voto por 2 minutos, deputado Coronel Sandro. Presidente, boa tarde. Como é que está o senhor? Tudo bem? Isso. Senhor presidente, vou aproveitar esse meu tempo aqui para tocar em alguns temas que foram abordados nessa reunião de hoje. Primeiro, sobre a BR-367. E eu vou me ater especificamente à fala do deputado estadual do PT, Jean Freire, que ajudou a viabilizar a licença ambiental. Maravilha! Mas ele só esqueceu de falar uma coisa, senhor presidente, que durante 16 anos um presidente do PT esteve em Brasília e nunca viabilizou recurso para a BR-367. Então, deputado, só tem que ser coerente e falar a verdade. O seu partido, na presidência da República, deixou o Vale do Jequitinhonha em relação à BR-367 jogada às traças, com promessas nunca cumpridas, e, aliás, sempre foi isso que o PT fez. E lembrar mais um fato, senhor presidente. Em 12 de junho de 2019, eu fui recebido no Planalto pelo presidente Jair Bolsonaro, que chamou o ministro Tarcísio para a audiência. Naquela oportunidade, dentre todos os pleitos que foram levados lá, um deles era a 367. Sabe o que, que o presidente me disse? Falou, senhor Tarcísio, naquele jeito dele, vamos fazer e deixa o deputado anunciar aí. Eu não quero paternidade de obra nenhuma, não. Eu só quero aqui fazer a defesa do presidente Bolsonaro, que com 6 meses fez o que o PT em 16 anos não fez para o Vale do Jequitinhonha. Então, deputado do PT, o senhor fala a verdade, tá bom? O seu governo largou o Jequitinhonha na merda e o Bolsonaro vai fazer a estrada. É simples assim. Tá certo? E se não quer acreditar em mim, vai na minha rede que o senhor vai ver uma foto minha com o presidente Bolsonaro e com a planilha exemplificativa de custo da 367 na foto que foi me dada pelo ministro Tarcísio. Então, ó, parabéns a todos aqueles que ajudaram nessa obra. Ao PT, não. Vocês tiveram 16 anos para fazer e não fizeram. Senhor presidente, eu peço mais um tempinho só para abordar uma situação levantada pelo deputado do PT também, em relação aos hospitais de campanha. O deputado André Quintão, ele disse que está aguardando que os hospitais de campanha entrem em funcionamento. Eu também estou. E aí, quando se buscava, o governo buscava empresas para fazer a gestão, foi detectado que poderia haver algum tipo de irregularidade. O que, que o governo Romeu Zema fez, senhor presidente? Imediatamente cancelou tudo. Essa é a diferença de um governo que é correto de um governo que é ladrão, porque no tempo do Pimentel isso não aconteceria, como os processos estão todos aí. E agora o André Quintão quer fazer uma investigação, levantar algo que não tem mais nada para ser levantado, já foi cancelado, ó, deputado. Então, realmente, eu vejo o André Quintão é como um leão quando se refere à oposição e é um gatinho, miando baixinho, quando é o governo do PT, do Pimentel. Ora, pelo amor de Deus, vocês têm que pelo menos ser coerentes. E
E para finalizar, senhor presidente, quero parabenizar a delegada Sheila. Eu não apresentei o projeto, porque vi que ela já tinha apresentado, que ampara todos os operadores do transporte escolar, motoristas, auxiliares, enfim. Essa categoria realmente precisava do amparo. Parabéns à Sheila e parabéns à casa que aprovou esse projeto. Em resumo, era isso que eu gostaria de me manifestar. Um abraço, boa tarde a todos. Obrigado. Obrigado, deputado Coronel Sandro. Deputado Dr. Jean Freire está solicitando aqui no chat, artigo 164, por ter sido citado de forma ofensiva nominalmente pelo deputado Coronel Sandro. Essa presidência vai autorizar o deputado Jean Freire a utilizar o artigo 164, mas peço a todos os parlamentares, obviamente, que tenhamos, obviamente, cordialidade com os colegas nesse momento. Com a palavra, deputado Dr. Jean. Ok, senhor presidente, muito obrigado aos colegas deputados e deputadas. Como eu disse, senhor presidente, quero fazer menção à vossa pessoa também, Gustavo Santana, tá? Um parlamentar também votado aqui na região e que também tem história aqui, viu? Também teve o seu papel, tá? A gente, você me conhece e sabe que eu sei reconhecer isso, né? E como você também concordou comigo, isso tudo tem uma história. Isso tudo tem uma história. Não adianta parlamentar vir com bravatas, vir aqui dar uma de nervosinho, fica o tempo todo quietinho, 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 né? E aí depois, depois todos os deputados falam, ele aparece para vir fazer as bravatas dele. Não adianta. O povo daqui conhece. O povo conhece quem são os parlamentares que estão aqui na luta no dia a dia dele. O povo conhece. Então, independente de morar aqui ou não, a gente tem que dar legitimidade aos de fora, que luta aqui também, né? Então, eu quero aqui, mais uma vez, dizer que a história começa de longa data. E todo governo tem a obrigação de fazer por todas as regiões, principalmente que as mais precisam. Ora, quem fez a Universidade Federal do Vale do Jequitinhonha e Mucuri, senhor deputado? Ou se para o senhor, universidades não são estradas, não são caminhos. Quem fez institutos federais... 3 no Vale do Jequitinhonha, senhor deputado. Quem ajudou a combater a questão da seca no Vale do Jequitinhonha, senhor deputado? Quem? Então, por favor, não vamos aqui agora usar de inverdades com o nosso povo, não. O nosso povo conhece, o nosso povo sabe. Quem colocou luz para todos no Vale do Jequitinhonha, senhor deputado? Então, por favor. Né? Mas mesmo assim, senhor presidente, quero convidar você também, Gustavo, e todos os deputados votados aqui e que têm trabalho aqui, a nós ficarmos vigilantes, a nós virmos, olhar e ficar vigilantes à obra e verificar se a obra vai sair e se a obra não vai sair. Engraçado, eu não vejo deputado falar aqui das questões federais, né? Não vejo. Só aparece para falar o bonitinho, não vejo falar das questões federais, mas não, hoje não teve coragem de falar sobre o Queiroz. Não teve coragem de falar sobre isolamento, que ele tanto fala do isolamento vertical. Ou seja, isolamento era só para o Queiroz? Era só o Queiroz que devia ficar isolado? Aliás, que agora está em lockdown, né? Agora está em lockdown. Então, seja, não fala isso, não sabe rebater. Sabe pedir intervenção em Teoflotone, mas não sabe pedir intervenção no governo federal. Então, muito obrigado, senhor presidente, por ter seguido aí o regimento. Um abraço a todos os deputados. Obrigado, deputado Dr. Jean. Cumprido o objetivo da convocação, a presidência encerra a reunião e convoca as deputadas e os deputados para o ordinário de terça-feira, dia 23 de junho, às 14 horas, nos termos do edital de convocação. Levanta-se a reunião. Encerrada neste momento.